senhores vereadores, ouvintes da Rádio Bituri, rede social aqui representado pelos blogs Se Liga, Belo Jardim e Agreste TV. Com a graça de Deus, vamos dar início à 12ª reunião ordinária do primeiro período legislativo do ano em curso. Gostaria de registrar a presença aqui da secretária Carmen, do secretário de gestão, Leandro, e os demais diretores e servidores e professores aqui presentes. Peço a nobre secretária para fazer a leitura da reunião da ata anterior. Ata da 11ª reunião ordinária do primeiro período legislativo de 2022. Aos 7 dias do mês de abril de 2022, por volta das 20 horas, reuniram-se em sessão ordinária, de modo presencial, os vereadores que representam... Senhor presidente, peço dispensa. O vereador Lila solicitou a dispensa da leitura da ata. Alguma objeção? Em votação, a ata. Quem concordar, permaneça como se encontra. Aprovado. Senhor presidente, não há correspondências a serem lidas na noite de hoje. Deste modo, iremos adentrar na ordem do dia, no item 2. Pareceres números 34 e 35 de 2022, das Comissões de Legislação e Redação de Leis e Obras, Urbanismo e Meio Ambiente, ao projeto de lei 18 de 2022, de autoria do vereador Thales Bruno. Ementa, institui a política de transparência nas obras públicas do município de Belo Jardim e dá outras providências. Os pareceres já foram lidos na sessão anterior, quando ocorreu a primeira votação. Em discussão para a segunda votação, com a palavra o autor da proposta, o senhor Thales, o vereador Thales. Excelentíssimo senhor presidente, senhores vereadores, público aqui presente, quero também saudar os que nos ouvem por meio da rádio e nos assistem pelas redes sociais. Meu boa noite. Senhor presidente e nobres pares, o projeto, ora mencionado pela nobre secretária, vem no sentido de dar ainda mais transparência nas obras públicas do nosso município. Quem acessa o portal Transparência sabe da dificuldade que é encontrar informações precisas com relação à empresa que está executando a obra, ao valor orçado, quem está executando, se está no tempo hábil, se houve alguma paralisação, se fez algum termo aditivo, uma renovação de contrato. E a gente até consegue encontrar essas informações, porém, de uma forma muito dispersa. Em uma aba, tem o valor da obra. Em outra, a empresa que está executando. E, muitas vezes, quando essa obra ela é paralisada ao longo do prazo de entrega, uma outra empresa assume, a placa de publicidade continua lá e a população não tem uma informação precisa de como se dá, de fato, essas modificações. Então, esse projeto de lei de minha autoria, ele vem a trazer ainda mais transparência e facilidade para aqueles que desejam entender de forma mais técnica, precisa e simples como se dá as obras públicas em nosso município, os recursos que estão sendo gastos, qual a origem, qual a empresa que está executando, enfim. Então, conclamo meus pares para que, da mesma forma que fizeram em primeira votação, eles possam votar favorável ao meu projeto, para que ele possa seguir para a sanção do prefeito. Muito obrigado, senhor presidente. Continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, eu submeto à segunda votação. Quem concordar, permaneçam como se encontram. Aprovado. Por unanimidade. Peço à secretaria desta casa que dê conhecimento, dentro do prazo legal, ao senhor prefeito do município, para que faça a sanção ou veto. Vamos agora ao voto de pesar de autoria do vereador Nilton Senhorinho. A família enlutada da senhora Maria do Carmo Lucena pelo seu falecimento ocorrido dia 11 de abril na cidade de Caruaru. Com a palavra o vereador Nilton. Não? Então... Algum vereador deseja fazer algum comentário? Vamos dar tratamento de acordo com o regimento desta casa. De conhecimento à família enlutada. Bom, este é o momento reservado para a secretária municipal de educação. Convido os vereadores José Anselmo da Silva, tenente, e Euno Andrade da Silva Filho, para receberem a secretária de educação, senhora Carmen Peixoto.
senhora secretária de Educação do município de Belo Jardim, é com bastante satisfação que a gente recebe nesta Casa Legislativa a senhora e a sua equipe para prestar esclarecimento que diz respeito à educação do nosso município. Esteja à vontade. Boa noite a todos e todas. Eu cumprimento aqui o vereador José Lopes, presidente desta casa, e cumprimento os demais vereadores aqui na mesa. Também os blogueiros, as redes sociais e os presentes, alguns pares de trabalho, outros professores, cumprimento a todos. Começo esse momento dizendo da minha gratidão por poder estar nesta casa. Os agradecimentos, eles são verdadeiros, porque, de fato, eu encaro essa oportunidade como sendo ímpar. Quando eu venho aqui para conversar com vocês, para dizer para vocês ou tirar de vocês as dúvidas que possam ter com relação à pasta que hoje ocupo, eu entendo que seja uma oportunidade muito importante para a gente poder dar satisfação, não só aos senhores, que são representantes do povo, mas também a população, de um modo geral, porque hoje a gente tem essa oportunidade, né, de utilizar as redes sociais e poder disseminar o nosso trabalho. Então, eu agradeço de forma pontual aqueles que me convidaram ou convocaram, não tem problema. Nós estamos e estivemos, durante esse tempo que assumi, com as portas da secretaria sempre abertas, para qualquer, tirar qualquer dúvida, receber qualquer um de vocês, ou qualquer uma pessoa da cidade de Belo Jardim. Mas esse momento de hoje, ele é muito bom, porque o ano passado, nós, quando passamos 3 meses de gestão, nós fizemos uma audiência pública aqui nesta casa. E aí foi a oportunidade que a gente encontrou de poder dizer como havíamos encontrado a secretaria, não é? Quais as dificuldades, quais os desafios. Neste momento, ficamos aqui, infelizmente, mandamos o convite para todos, mas tivemos um número muito pequeno de vereadores, mas ficamos aqui com os que estavam até as 11h40 da noite, não é? E sempre com muita tranquilidade, sempre com muita transparência no que a gente vem fazendo aqui. Eu, além dos agradecimentos, eu tive uma preocupação, porque eu venho desde que assumi a pasta, apesar de não ser, né, a gente é da cidade, eu sou professora há 40 anos aqui em Belo Jardim, e eu nunca tive envolvimento político no que diz respeito a assumir cargos, né, dessa envergadura. Nesse ano, quando recebi o convite, relutei um pouco, mas pensei que, de alguma forma, talvez pela minha experiência, talvez pela a vida profissional, né, que transita aqui em Belo Jardim durante esses 40 anos, talvez o convite tivesse surgido nesse sentido, e foi o que me motivou a aceitar, pensando que eu podia, de alguma forma, junto com a minha equipe e junto com a gestão, fazer alguma diferença na vida das crianças das escolas públicas do nosso município. Então, depois que eu assumi, eu comecei a me preocupar de ouvir vocês, e saber o que se trata, os assuntos que se conversam nesta casa, e de forma muito pontual com relação à pasta da educação. Uma das coisas que me inquietou muito este ano é que é dito aqui nas reuniões, vereador Zé Lopes, que a secretaria não tem respondido aos requerimentos desta casa. E aí eu me preocupei com isso, porque se é uma coisa que eu tenho muito cuidado e muito respeito, é com as solicitações que me são feitas no que diz respeito a informações. Não tenho nenhum motivo para negar o que faço, o que venho fazendo, e menos ainda para deixar de responder uma solicitação vossa. De maneira que eu fui fazer uma pesquisa, uma busca em todos os requerimentos que recebi na Secretaria da Educação desde o mês de julho, quando assumi, do ano passado, até os dias de hoje. E vou pedir para a Fernanda distribuir. Eu tive o cuidado de trazer para cada um de vocês uma cópia de todos os requerimentos e todas as respostas.
É importante que vocês vejam, leiam, estou dizendo a todos, leiam, porque a gente precisa dizer também o que está fazendo nesse sentido. Eu sou extremamente respeitosa com o que me é solicitado. Então, aqui está para todos vocês as cópias dos requerimentos e as respostas seguidas de cada um. Dos que recebi dessa casa, apenas um, do vereador Nildo Senhorinho, está no prazo, até o dia 28, e a gente ainda não respondeu porque o sistema do RH está com problemas, travou, e a gente depende de algumas informações. Para além disso, hoje eu recebi mais dois, e esses dois serão respondidos com certeza em tempo hábil. Tá? Então, eu queria começar a minha fala falando, explicando isso para vocês, mostrando e que em nenhum momento eu tive a intenção de deixar de atender aos requerimentos e às solicitações que me foram feitas. Bom, eu começo fazendo uma apresentação, e vai ser cansativo, porque eu preferi falar sem fazer muito uso de imagens, mas acho que é importante. A gente, quando assumiu, a professora Marta havia passado o primeiro semestre na secretaria. Naturalmente, a professora tinha a forma de trabalho pontual dela, e a gente precisava respeitar, mas quando assumi, decidi formar uma equipe e fazer uma reestrutura dentro da própria secretaria. Então, eu começo informando a vocês que a Secretaria da Educação do Belo Jardim hoje, ela se subdivide em três secretarias executivas. Nós temos uma secretaria executiva de ensino e aprendizagem, que trabalha com toda a questão da preocupação com a qualidade do ensino no nosso município. Dentro da secretaria também eu tenho uma secretaria executiva de infraestrutura e logística, considerando que a nossa rede é imensa, né? Estamos com 61 escolas hoje, e aí a gente precisa ter uma secretaria executiva para tratar de tudo que diz respeito à logística e à infraestrutura. A Secretaria Executiva de Ensino e Aprendizagem, ela tem o professor Everaldo Santos, que é um colega nosso de faculdade, que aceitou o meu convite e muito me honra com o seu trabalho, com a sua dedicação, que já está em Belo Jardim há mais de, nas nossas salas de aula da faculdade, há quase 10 anos. E após o meu convite, ele veio de vez morar aqui em Belo Jardim, então não é mais forasteiro, é habitante da nossa cidade, e ele é responsável pela Secretaria Executiva de Ensino. A Secretaria de Infraestrutura e Logística, nós tínhamos o engenheiro Anderson Ribeiro, que a convite nosso veio de Recife para cá, mas teve um convite mais interessante e acabou indo embora. E nos últimos 2 meses a gente ficou bem sacrificado, mas graças a Deus o engenheiro responsável, que era apenas engenheiro hoje, é o nosso diretor, o nosso secretário executivo, é o Rafael Lopes, que está nos dando um apoio gigante nessa área de infraestrutura. E ainda temos a Secretaria de Planejamento e Finanças, que está, temos à frente a professora Joselene Torres, que para mim é outro nome extremamente sério, né? Já vem de uma longa história pelo município, de um trabalho responsável, cuidadoso, e aí com essas três peças eu me sinto muito confortável, né, de acolher, ou em nome deles, de acolher, de parabenizar e de agradecer a minha equipe. A gente não faz nada se a gente não tiver as pessoas certas do lado da gente. Então, esse time que está comigo é um time que gosta do que faz, que tem responsabilidade e seriedade. Então, eu acho que é importante a gente esclarecer essa questão para que fique, né, o que eu vou falar agora à noite possa ficar devidamente ajustado. Então, eu comecei, pontuei algumas coisas, porque eu acho que a prática de professor é planejar, é fazer organização, pauta, faz parte da vida da gente. Então, eu fiz uma pautazinha simples aqui do que a gente queria que vocês soubessem, né? De repente, nas minhas falas, vereadores, eu vou conseguir esclarecer as dúvidas que vocês têm colocado, têm questionado, e como a gente não vem aqui no presencial todas as vezes e nem pode estar se manifestando, a oportunidade é essa, é por isso que eu acho muito, muito, muito importante estar nesse momento aqui. Bem, eu começo falando da valorização profissional dos professores. Não poderia ser diferente. Como professora, que sou e que tenho muito orgulho de ser,
Não podia ser diferente entrar, assumir uma pasta que eu não me preocupasse com os meus pares. E aí, eu, ao falar isso, eu já imagino que alguns colegas que estejam aqui ou fora me ouvindo possam dizer assim, ah, valoriza, mas não paga o piso. Vai falar disso. A gente tem um espaço para falar disso. No momento, eu quero dizer para vocês que eu compreendo que valorização profissional não é só o salário. O salário é, sim, a base, é muito importante. A gente precisa de salário para sobreviver. Mas a gente precisa também, como profissional, investir de cuidar, né, em outras vertentes. Então, quando eu falo em valorização profissional, eu começo dizendo que, desde que assumimos, nós tomamos pé da situação, passamos os primeiros 30 dias nos situando. Depois disso, a gente começou já sentindo o movimento de forma mais real. E aí fomos sentir que, essencialmente, nós precisávamos, vereadores, de cuidar da parte pedagógica do professor, porque ele estava distante das salas de aulas há 2 anos, no período de pandemia, tendo que se reinventar, e isso eu falo com muita propriedade, porque sou professora da faculdade, né? E estou aposentada apenas da rede estadual, sou professora efetiva daquela instituição, nesse momento estou cedida, mas a gente precisou se reinventar. E essa é uma característica do profissional da educação que eu acho respeito demais. É a gente saber o que fazer, estudar e entender que a gente nunca sabe tudo e que a gente sempre está aprendendo. Durante a pandemia, nós fizemos um movimento de reinvenção muito bonito, mas os nossos meninos ficaram muito carentes e nós também. E aí, para isso, a gente começou fazendo uma parceria com o Instituto de Qualidade da Educação, o IQE. Fizemos a contratação do Instituto com o objetivo de trazer os profissionais para fazer a qualificação dos nossos professores para apoiar esse momento de retorno às aulas, quando fosse possível, né? A formação dos professores começou o ano passado, ainda no mês de agosto, mas foi ainda uma formação inicial. Esse ano, o Instituto está promovendo, junto com a equipe, a avaliação de todas as crianças para poder a gente ter uma noção do que é que nós precisamos fazer nas escolas, depois de 2 anos com tantas situações, tantas adversidades. Então, nós fizemos, como valorização do profissional, essa parceria com o IQE para ajudar o professor. E alguém pode dizer, mas isso não é importante, não é mais importante ou menos importante. E aí eu digo para vocês, o tema do meu mestrado foi formação de professores. E a formação do professor é tão importante quanto o salário. Porque se a gente não sabe o que faz na sala de aula, a gente não merece receber o que ganha. Então, a gente precisa ser muito responsável com aquilo que a gente vai fazer com a vida das crianças. Então, formação pedagógica é algo que tem que ser para a vida toda. A gente, não é porque você terminou o seu ensino superior, que você fez um curso de especialização, que você ficou pronto. Pelo contrário. Inclusive, essa eu acho que é a boniteza da nossa profissão, sabe? A gente está o tempo todo precisando aprender para poder continuar ensinando. Também fizemos, como política de valorização, o rateio dos profissionais da educação aqui no município, em dezembro do ano que passou. E esse rateio foi feito de forma igualitária. Acredito que, pela primeira vez na história do município, professores efetivos e contratados foram tratados da mesma forma. Eu não enxergo o professor contratado diferente do efetivo. E a nossa luta, se vamos ratear, porque não conseguimos, em função da pandemia, utilizar todos os recursos, vamos ratear de forma igualitária. Todos estavam na aula, fossem eles efetivos ou contratados. Fizemos o rateio, o valor de R$ 6.100 para cada profissional que esteve em sala de aula no ano de 2021. Entendo isso como valorização. Fizemos também, no início desse ano, algo que não tinha acontecido aqui em nenhuma gestão e que, para acontecer, eu preciso agradecer de público ao prefeito, que, apesar de estar no cargo político, abriu para mim esse precedente de que eu podia trabalhar conforme entendesse que era o correto. E aí foi quando a gente abriu processo seletivo para todos os servidores da parte pedagógica da Secretaria.
Talvez vocês não saibam, ou todos não saibam, mas nós fizemos, sim, processo seletivo para, primeiro, as equipes que fizeram parte ou estão hoje no modelo de educação integral, que a gente vai falar à frente. Em seguida, fizemos seleção para gestores escolares, para coordenadores pedagógicos e para professores. Você pode perguntar, sim, mas e o pessoal do concurso? Antes do processo seletivo, nós fizemos a chamada de todos os aprovados no concurso. Ano passado, em agosto, nós convidamos todos os professores dos anos iniciais que haviam sido aprovados e não tinham sido chamados. E eles assumiram ainda em agosto, já para o semestre que estávamos remoto ainda. Esse ano, antes de fazer qualquer processo seletivo na área, nós fizemos a chamada dos professores de anos finais, que é o segmento final da educação infantil, que haviam sido aprovados em matemática, história e língua portuguesa, e colocamos todos em caráter efetivo na rede. Depois que fizemos esse trato, né, que foi essa chamada, então a gente fez o processo seletivo. O processo seletivo foi extremamente transparente, não houve nenhuma intervenção política para a gente comprovar, para efeito de comprovação, isso tudo foi publicado no portal da transparência, isso tudo foi apresentado ao Ministério Público do município. E, para surpresa de algumas pessoas, nós tivemos pessoas da oposição política direta ao grupo que está hoje. E, quando a gente viu a relação dos resultados, algumas pessoas diziam, aí, vai fazer o quê agora? Vai fazer o certo. A gente chamou as pessoas, elas estão... Nós temos gestores, nós temos professores, porque a gente está trabalhando não numa questão político-partidária, mas numa questão mesmo de responsabilidade com a educação. Então, para mim, isso também é valorização, sabe? Porque eu fui professora contratada da faculdade há alguns anos, e eu sei o quanto a gente se sentia discriminado, o quanto os pares olham para a gente como quem diz, você não estudou para passar num concurso, então você é contratado. E aí a oportunidade da gente poder, através de um processo seletivo simplificado, abrir as portas das escolas para esses profissionais, eu acho que é valorizar. E ainda nós fizemos uma outra questão que me inquietou muito, que, quando eu assumi, eu tive uma reunião com o jurídico e eu fui informada de que os professores do município de Belo Jardim recebiam um salário mínimo para trabalhar 150 horas, Thales. E aí eu não desmereço nenhuma outra profissão ou categoria que receba um salário mínimo. Mas você ser hoje professor, para você ser hoje professor de anos iniciais da creche aos anos finais, você precisa ter, no mínimo, o curso de pedagogia, a licenciatura em pedagogia. E você fazer todo um esforço de ensino superior e você receber um salário mínimo me parecia desrespeitoso. O jurídico, naquele momento, disse que eu nada podia fazer que aguardasse. E, quando nós fizemos o edital deste ano para selecionar os professores, aí sim, nós colocamos para todos os professores do processo seletivo o salário, o que a gente tinha como, em dezembro, o nosso piso salarial, que era R$ 2.886. Para o professor de 200 horas, que entrou no processo simplificado, eles hoje não recebem um salário mínimo, eles recebem R$ 2.886. E os de 150, R$ 2.100, porque é proporcional. Então, para mim, isso também é valorização, não é? Todas as questões financeiras vão ser abordadas no momento devido aqui, mas a gente foi fazendo pontualmente, então, cada questão. Para além da valorização, a gente vai trabalhar e apresentar para vocês um pouco sobre a Secretaria de Ensino e Aprendizagem. Eu digo lá com os meus pares que é o coração da secretaria. É onde tem mais gente, é onde tem mais calor humano, é onde tem mais movimento, mas é exatamente por isso. É onde se encontram, né, os técnicos que trabalham na busca de chegar nas escolas e nos alunos. Então, nós fizemos, nesta secretaria, nós fizemos, como eu disse anteriormente, essa parceria com o IQE, que veio para trazer um apoio específico nas disciplinas de língua portuguesa e matemática. Mas nós também fizemos um fortalecimento de parceria com o ICE, que é o Instituto
de corresponsabilidade com o ensino e que veio, junto com o Instituto Conceição Moura, trazer uma proposta nova de educação para Belo Jardim, que foi as escolas de tempo integral. E vamos falar um pouco sobre elas. Essas escolas de tempo integral, elas já acontecem no município de Belo Jardim há pelo menos 15 anos. Eu estava na rede ainda quando foi construído aqui o primeiro EREM para atender ensino médio. Não é? O governo do estado de Pernambuco contratou este mesmo instituto que está conosco agora, o mesmo ICE, para fazer as orientações iniciais de como fazer escola integral. E aí começamos a ver a realidade e as mudanças na vida dos nossos jovens adolescentes. Depois da EREM Belo Jardim, nós fomos vendo que as escolas estaduais foram ampliando o modelo para outras escolas. Hoje, a grande maioria das escolas estaduais já são integral. E é plano do governo do estado fazer com que todas se tornem integral. No município de Belo Jardim, para mim, isso era um sonho, um desafio, né? E quando a gente chegou, eu fui surpreendida pelo pessoal do Instituto Conceição Moura, representado, né, diretamente por Tarciana Moura, que foi, marcou, veio comigo conversar e disse na minha sala o seguinte: tentamos, enquanto instituto, por várias gestões, fazer uma parceria de apoio. Nunca conseguimos. Agora, a prefeitura abriu esse espaço, o instituto assumiu, na parceria com o ICE, um valor de R$1.800.000. O instituto, representado pelo Grupo Moura, paga ao ICE no período de 3 anos, começamos o ano passado, esse é o segundo e ainda teremos um terceiro ano, paga a eles R$1.800.000, para que eles nos deem a consultoria de como implantar essas escolas. Primeiras reuniões que a gente teve, eu fiquei verdadeiramente apavorada. Eu me preocupava, eu cheguei junto do prefeito e perguntei para ele: o senhor tem noção da responsabilidade, da dimensão que é a gente trabalhar com essa perspectiva? O instituto propõe, gente, que em cada município que eles estejam, a gente utilize ou se esforce para colocar o modelo em 12 escolas. A proposta deles é que entrou no município, então o município tem que se esforçar, se organizar, para que no período de 3 anos, 12 escolas sejam ou estejam adaptadas ao modelo integral. Eu fiquei muito assustada, mas era um desafio muito, muito prazeroso. Nós fizemos uma equipe ainda pequena, nós fomos a alguns municípios que já vivem o integral, como Arco Verde, que foi o primeiro que implantou, como Caruaru, depois fui a Petrolina, e todos os lugares que eu ia e via, eu me agradava e a gente se certificava que seria bom. E aí, começamos a fazer estudos, né? Fizemos uma equipe, montamos uma equipe de implantação que está aqui presente, são 3 pessoas, para mim são 3 profissionais muito, muito responsáveis, de muita relevância para que isso, eu digo que elas são as mães e pais do projeto aqui no município. E do ano, mais ou menos outubro, por volta de outubro, dessa equipe saiu o projeto de lei que transformava a escola de tempo integral em Belo Jardim, não como uma política do governo de Gilvando Estrela, mas como uma política pública do município. E eu fiquei muito grata quando esta casa, por unanimidade, aprovou o projeto. Nos preparamos, inclusive, para ver o que seria, como seriam os questionamentos. Mas vocês estudaram anteriormente e, quando aqui chegaram, vocês não discutiram, vocês simplesmente aprovaram. E aquilo nos deixou muito seguras de que esta casa, que as pessoas que fazem, né, os senhores que fazem parte desta casa, têm, de fato, uma preocupação com o município e um olhar especial para essa possibilidade de ter nossas crianças pequenininhas de primeiro ano nas escolas durante o dia inteiro. E, gente, o dia inteiro não é para ficar lá recebendo ou comendo merenda, como muita gente pensa e entende. Escola integral, a mãe deixa o menino, solta o menino lá e ele vai comer merenda e está tudo certo. Não é esse o objetivo, não é? O nosso projeto, ele ganhou um nome em Belo Jardim, o programa de tempo integral chama-se Florescer, porque a gente entende que há, de fato, uma transformação na vida das crianças que por esse projeto passarem.
São, de fato, 3 refeições por dia, mas são também acompanhados o dia inteiro pelos professores, pelos coordenadores pedagógicos, pelos gestores, pelos apoios de pátio e todos os outros profissionais envolvidos. Para esses professores que ficam com os estudantes o dia inteiro, existe uma política de valorização financeira que é bem importante a gente explicar. Quando nós lançamos o edital, o programa dizia: professora, vocês têm que insistir muito para que o professor efetivo da rede participe desse programa. É muito importante isso. E nós fizemos uma ampla divulgação nas escolas, nós fizemos várias reuniões e abrimos o edital. E nos surpreendemos, porque no momento que abrimos o edital, que começou a fazer a inscrição, o número de professores desta rede municipal que optou foi mínimo. Nós precisávamos de 50 profissionais, a gente teve 16 inscritos. Então, tivemos que abrir um processo, um outro edital de processo seletivo para contratados, porque os professores da rede não se interessavam. Financeiramente, o professor que hoje fica na escola de tempo integral com as crianças, nós escolhemos 3 escolas, desculpe, acabei não falando, né? 3 escolas do município escolhidas. A Antenor Vieira, localizada no bairro do Santo Antônio. Hoje, a gente chama aqui no Castelinho, são as 2 que a gente atende a criança dos anos iniciais, do 1º ao 5º. E também atendemos a demanda do 6º ao 9º, lá hoje, onde a gente intitulou, que não é oficial, porque esta casa ainda não aprovou, a escola dos anos finais da educação integral, que é a Dulce Ramos. Está localizada nas dependências do prédio da FBJ. E aí, gente, esse professor, ele tem, se ele for um professor de 150, o incentivo para ele é que ele automaticamente, quando ele entra no processo, no programa integral, ele passa a receber por 200 horas. E além dessa complementação, ele tem mais 20% dos seus vencimentos para compensar, não é, essa dedicação exclusiva. O ideal era que fosse mais, mas a gente precisa ter cuidado com o que a gente vai gastar no dia de hoje para não faltar amanhã. Em educação é tudo muito intenso, então a gente tem que ter esses cuidados. E aí os 20%, de fato, foi o que a gente ofereceu. Conseguimos, né, realmente um número de professores, ou o número de professores necessários para isso. E aí seguimos. Essa implementação das 3 escolas de tempo integral, que fazem parte, né, da parte de ensino, elas geram hoje para o município um impacto financeiro que gira em torno de R$500 mil. Não é? Muita coisa, com certeza, muita coisa. E como é que gasta isso? Em que gasta? Nós temos 816 alunos matriculados em tempo integral no município. Essas crianças e adolescentes, eles têm toda a assistência, e aí a grande parte dos gastos são com a folha, mas, para além, a gente tem todo o apoio pedagógico de material, de infraestrutura, que a gente precisou adequar, né, as nossas escolas para este modelo. E aí eu também faço aqui peço a vocês licença para uma abertura. Nós tivemos um desafio maior do que o que era esperado. Quando nós começamos a negociar o tratar da educação de tempo integral, a professora Marta, quando saiu, me disse: Carmen, nós estamos já com um processo bem encaminhado do que diz respeito à municipalização de 3 escolas aqui da rede estadual. Há um interesse da GRE, na pessoa do gestor Flávio, em fazer com que esse movimento ande. As escolas estão com um número pequeno de alunos na rede estadual, e eles têm interesse nisso. E aí a gente vai usar esses prédios para fazer as nossas escolas de tempo integral funcionarem. E aí aquilo me tranquilizou um pouco, porque eu conheço a rede, né? E eu sei das nossas dificuldades. Mas, sabendo que receberíamos 3 escolas, respirei e acreditei que a gente conseguiria. Seguimos no que eu digo que foi um namoro, que caminhou pela GRE, que chegou até o secretário de Educação do Estado, professor Marcelo,
e todas as tratativas diziam que era possível a municipalização dessas três escolas acontecerem. E aí nós seguimos com as nossas atividades paralelas, que eram pedagógicas de seleção. E, gente, infelizmente, no final de janeiro, nos últimos dias do mês de janeiro, faltando em média 15, 20 dias para as aulas começarem, eu fui à GRE numa sexta-feira pela manhã, tratei com a técnica responsável e ela me disse: professora, está tudo certo. A exceção da professora Donino, que a gente estava falando da professora Donino, da Padre Giovanni e da Tomás Alves. E aí ela me disse: a exceção da escola professora Donino, as outras já estão certas, só falta ser publicado no Diário Oficial. E aí, quando eu cheguei, vim trabalhar muito feliz, dei a notícia a todo mundo e seguimos. 16h, numa sexta-feira, final de janeiro, a gente recebeu um e-mail dizendo que o processo de municipalização havia sido suspenso. Liguei para o gestor na mesma hora e o meu número havia sido bloqueado. E eu não tive resposta naquele momento para além da suspensão. De fato, foi um desafio assim. Veio para derrubar, porque como fazer algo que a gente não tinha perna? Mas, assim, eu tenho uma equipe muito boa, eu tenho também uma força, uma perseverança muito grande naquilo que eu objetivo. E Deus passa muito, muito intensamente na minha vida. Então, depois de um fim de semana de muitas inquietações, apareceu a luz de que poderíamos usar as dependências da FBJ, que temos uma parceria com um contrato assinado, que já tínhamos lá o funcionamento do Colégio 100, e aí fechamos com a professora Mercedes e locamos mais dois blocos e acolhemos lá os nossos meninos. Claro que isso representou uma mudança de estrutura gigantesca, despesas a mais com transporte, transtornos a mais com... você pegar uma sala de aula e em 15 dias você fazer uma cozinha, fazer um refeitório de um ambiente que é só sala de aula, mas a gente se jogou lá dentro e, graças a Deus, os meninos estão aí nas salas de aula. Não como merecem, porque eles merecem, de fato, uma escola pronta para isso, mas como a gente conseguiu fazer, colocando eles lá e colocando no nosso planejamento que, muito em breve, eles terão o espaço que eles merecem de forma respeitosa. Então, conseguimos trazer para o município de Belo Jardim essa perspectiva de mudança na vida dessas 800 crianças e 16 famílias. Também no ensino, nós tivemos que ter um desafio grande, que foi o retorno às aulas, né? Nós estávamos remotos e, entre um pico e outro da pandemia, nós tivemos essa oportunidade de poder voltar às aulas de forma presencial. Tivemos o cuidado, né, de fazer um cronograma, e esse não foi um cuidado só porque a gente é bonzinho, foi um cuidado porque o próprio protocolo de retorno às aulas determina. Então, nós tivemos que ter um cuidado de fazer protocolos de convivência, nós tivemos que fazer um cronograma de retorno gradativo e do maior ou do mais velho para o menor. Nós temos, inclusive, respondendo, Newton, algumas questões suas em outros momentos, você perguntava sobre por que não voltou com as creches, a educação infantil. E aí a gente pode detalhar mais isso, mas aí eu quero já de antemão dizer que isso faz parte do nosso cronograma. Nós decidimos voltar com os maiores, primeiro ao 9º ano, que é a nossa competência, e EJA, no mês de fevereiro. Tudo em caráter experimental. Mês de março, que é o que a gente terminou agora há pouco, voltar com a pré-escola, que é o que a gente chama da educação infantil, são os pequenos de 4 e 5 anos. E mês de maio, voltar com as creches, porque as creches é o grupo de crianças mais preocupante, porque eles não tomaram vacina, não tem vacina para eles, né? Então, não tendo vacina, a gente tem que ter toda uma estrutura, falando de Covid. E se for falar na questão estrutural do município, de creches, acredito que todos vocês acompanham e sabem como nós encontramos, né? Vou mostrar algumas situações aqui, como nós encontramos e a luta que a gente está enfrentando. Para vocês terem uma ideia, nós vamos ter que fazer uma aquisição agora de 85 berços,
que a gente não tem berço, nenhuma creche em condição de ser utilizado. Berço, colchão, mamadeira, fralda, leite, roupa para o bebê. Toda essa estrutura acabou nesses 2 anos e tudo isso precisa ser retomado agora. Então, os cuidados desse movimento foram... tenho aqui algumas profissionais que são muito focadas, têm muito cuidadosas com essa área e a gente vem tentando. Naturalmente, que a gente sabe que as mães estão angustiadas 2 anos sem tirar o menino, né? O menino não tinha, os meninos do infantil, eles nunca tinham ido na escola. A gente tem criança que está começando agora, né? A primeira experiência escolar. Então, isso precisava ser ou ter todo um cuidado para que se voltasse. Hoje, a nossa, eu vou especificamente, né, falar, a nossa rede municipal conta com 9.716 alunos. E aí, esses alunos estão divididos nos segmentos creche. Creche, a gente acolhe a criança de 0 a 3 anos. Depois a gente tem educação infantil, ensino fundamental, anos iniciais e finais, e a EJA. Na creche hoje a gente já tem 507 crianças matriculadas, com espaço de infraestrutura mínimo, e uma lei para cumprir com quantidade de crianças por espaço. Não é? Então, nós temos que respeitar a lei, nós temos que receber as crianças, nós temos que acolher, mas a gente precisa fazer isso com todo cuidado. Porque eu tenho dito ao pessoal da equipe, gente, tudo que a gente for fazer nas escolas com os nossos alunos, a gente vai fazer pensando que estamos fazendo com os nossos filhos. Se cada vez que a gente olhar para uma criança, a gente olhar pensando que seria o nosso, com certeza, independente da rede pública ou privada que ele esteja, ele será tratado com respeito. E eu digo isso com tranquilidade, porque eu fui professora de rede estadual, pública estadual, mas também de rede privada aqui do Colégio Diocesano por mais de 15 anos. Então, o tratamento que a gente dá é sempre o mesmo, né? Venha de onde vier a criança. Aqui no município, a ideia é de seguir da mesma forma. Na pré-escola, esses meninos de 4 e 5 anos, hoje a gente tem uma matrícula de 1.172. Eu anotei os números para não errar. E aí, para a pré-escola, esses 172, eu tenho todos dentro das escolas, matriculados e com espaço. Para a creche, eu não tenho. Eu tenho 507 matriculados, mas eu ainda tenho 51 crianças na fila de espera. E a gente não tem como fazer. Cadê a creche Vovó Maria? Aquele prédio maravilhoso que foi inaugurado em 2019 e que é a infraestrutura da gestões, né? Quando a gente começou até hoje, os engenheiros e arquitetos condenaram. O que fazer com aquelas crianças todas? Redistribuir em casas de forma que não é o correto, mas é o que a gente tem. Essa realidade que a gente tem, mas eu não vou falar dela agora, estou falando do pedagógico para informar a vocês o que a gente vem lutando, né, para dar conta nesses 9 meses de gestão que vieram cercados de desafios pela pandemia e pelo próprio desafio de colocar uma rede de quase 10 mil alunos em funcionamento, que já é um desafio anual, né? Mas, independente disso, a gente ainda teve que lidar com o retorno aí por conta da... Essa secretaria ou executiva de ensino, ela tem, no paralelo, ela tem algumas características que são para a gente, que nos dão orgulho de fazer ou de estar junto. Um desses motivos de orgulho, a professora Sandra chegou agora, foi que nós oportunizamos a reabertura do Centro de Atendimento Educacional Especializado aqui no município, que é conhecido pela sigla do CAE, acompanhado pela professora Sandra Regina, que é uma guerreira na luta das crianças com necessidades especiais do nosso município. E a gente reabriu o espaço, não é, Sandra? No mês de setembro. E aí fomos começar, depois de toda aquela agonia, retornar, acolher, convidar, ver os profissionais necessários para isso. E para quem não entende o que é o centro, só em linhas gerais, o CAE
é aquele espaço que muita gente pensa que é a escola para os meninos especiais, e não é isso. A gente não pode ter uma escola para crianças especiais, como nós, em 2000, eu, Sandra e Sônia Magalhães, criamos uma escola aqui para acolher as crianças especiais que não tinham lugar. Mas naquele momento, a gente não entendia a necessidade da inclusão. Agora, a gente não pode tirar essas crianças do convívio com os demais. Então, o nosso centro, ele é um espaço de acolhimento para cuidar da criança quando ele não está na escola. Então, a criança vai para a escola no processo de inclusão e, no contraturno, ele é atendido no CAE. No CAE, a gente tem vários profissionais, né, que caminham desde psicólogo, professor, fonoaudiólogo, educador físico, intérprete de Libras, psicopedagogo. Todos esses profissionais estão lá durante os dois turnos, né, o dia inteiro, acolhendo as crianças. Nós temos hoje quantas crianças, professora Sandra, em atendimento? 85 crianças em atendimento, 21 na fila de espera. E aí você diz, por que fila de espera? Porque a gente não pode simplesmente dizer que o menino entra, chega lá e fica lá fazendo hora. A gente só pode acolher quando a gente tem um atendimento específico para o laudo que ele vem trazendo com a sua família. Então, nós temos ainda 21 crianças, né? Nós temos 166 atendimentos semanais dessas crianças e temos uma particularidade. Ao paralelo que a gente atende a criança com a limitação, com a necessidade especial, a gente também atende as mães. Então, 35 mães dessas crianças, das nossas, estão sendo também atendidas lá no CAE semanalmente. Esse é um motivo de orgulho para fazer ou para que as pessoas entendam que nós somos todos iguais. Temos apenas características e necessidades especiais. Né? Mas a gente tem tratado disso de uma forma muito respeitosa. E aí, a gente tem muito mais coisa para falar, mas fica muito extenso, sobre ensino. Eu encerro aqui. E vou abrir agora um pouco para falar sobre transporte escolar. Já sendo, ou pelo menos tentando esclarecer, algumas dúvidas, algumas inquietações que a gente vem sentindo, alguns vídeos, algumas denúncias, a quem eu muito agradeço, cada vídeo que eu recebo, seja de quem for, que vem trazendo uma situação que a gente não está acertando, eu agradeço. Não me importa se é oposição política, situação, amigo, inimigo, me importa saber que alguém viu que nós não estamos fazendo certo e está me mostrando para que eu possa ir lá e resolver. Transporte escolar tem sido, de fato, tem se apresentado para a gente de forma muito difícil. E aí eu quero começar dizendo que, historicamente, a Diretoria de Transportes Escolar está dentro da Secretaria de Educação. Houve uma reforma administrativa o ano passado, e esta diretoria passou a responder à Secretaria de Gestão e o gabinete do prefeito. A gente trabalha totalmente alinhado, totalmente junto. Aqui eu tenho a pessoa de Alvani, que é o diretor de transportes e que está o tempo todo sentado, conversando, nos trocando informações junto com o Leandro. Mas eu precisava informar isso, porque aí a gente está fazendo um trabalho de parceria entre secretarias, não é? Por que a educação vive ou se mistura com essas outras? Porque o maior número realmente de transportes do município está dentro da pasta da Secretaria da Educação. Então, a gente tem algumas informações sobre isso e espero que as minhas informações não sejam suficientes. A gente possa depois responder a todas as questões de vocês. Eu quero começar dizendo que o ano passado, nós fomos contemplados, o município de Belo Jardim foi contemplado com um projeto que é pioneiro no estado de Pernambuco. Não sei a motivação, porque quando eu cheguei, o projeto já havia começado, né, Abdoral? E nós fomos contemplados. Do estado todo, 5 municípios foram escolhidos para fazer parte de um projeto que chama-se Transportando o Nosso Futuro. Esse projeto foi idealizado pelo Tribunal de Contas do Estado de Pernambuco, e eles vieram para a gente para fazer ou apresentar para nós um projeto de que eles chamam de georreferenciamento da rede municipal.
Na primeira oportunidade que eu tive de conversar com o técnico que estava à frente, eu perguntei por que Belo Jardim? 5 municípios só no estado, e por que Belo Jardim? E aí ele olhou para mim, sorriu, muito ético, disse assim: os números nos inquietavam. E aí a gente foi abriu as portas, a gente foi destinar um servidor da secretaria para acompanhar esse projeto, a idealização dele. Começou em abril do ano passado, passou todo o ano de 2021 sendo desenhado. Viu, Thales, você tem sido uma pessoa que eu agradeço, porque aqui da mesa, desta mesa toda, Thales tem sido pontual. Cada dúvida que ele tem, ele marca uma hora, vai lá e, professora ou tia Carmen, como ele costuma chamar, me diga isso, por que está acontecendo isso? Posso isso? E aí, eu sempre atendi, ele sabe que sempre atendi, sempre respondi. Muitas vezes não pude atender ao pleito que ele estava apresentando, mas sempre pude esclarecer ou, pelo menos, justificar o que a gente estava vivendo. Então, essa questão do georreferenciamento que a gente foi receber do Tribunal de Contas, foi para nós, eu enxergo o Tribunal como um órgão fiscalizador, que ele é de fato, mas, ao mesmo tempo, para mim, uma oportunidade, enquanto gestora nesse momento da secretaria, de estar trabalhando com um órgão que fiscaliza e que está chegando junto de mim para dizer: olha, veja, faça isso, porque do jeito que estava, não estava bom. A mesma coisa é o Conselho Municipal de Educação, o Conselho do Fundeb, o Conselho da Merenda. Eu não sei por que gestor temer passar dados para esses conselhos. Para mim, os conselhos são parceiros. A gente precisa estar junto com eles para ter força e dizer para eles como é que a gente está fazendo, né? Então, quando o tribunal fez a oferta, a gente chegou junto, trabalhou-se o ano inteiro, e aí esse projeto eles fizeram uma parceria com a Universidade Federal de Minas Gerais e estudaram toda a estrutura geográfica do município de Belo Jardim, zona rural, zona urbana. Por várias vezes eles vieram até o município, pediam na secretaria para disponibilizar um ônibus ou um Toyota e seguiam para dentro das regiões. Seguiam e viajavam. Claudemir sabe disso, porque a região de Xucuru é bem, né, bem distinta, e muitas vezes eles foram até lá, voltavam no fim da tarde, dizendo assim: olhe, aquela rota que diz que não subia nada, era só um Toyota, é conversa. Aquela rota sobe, o ônibus escolar que tem tração, ele sobe e vai fazer com ele. E aí nós fomos ouvindo, passando os dados da secretaria, os números de alunos que a gente tinha para eles construírem ou finalizarem o projeto. Em novembro, finalzinho de novembro, o governo do estado fez uma cerimônia restrita, porque ainda estava bem no auge da pandemia, mas a Alvani foi representar o município e lá apresentou-se o resultado dos projetos e eles mandaram para que o município pudesse, a partir daquele projeto construído assim, a muitas mãos, não é? O município pudesse entrar, então, com um processo de licitação para a contratação dos carros que não se tinha ou não eram suficientes através da nossa frota. Eles dizem que o objetivo do projeto é sanar as irregularidades que giram em torno de transporte escolar, que é, de fato, uma vertente assim, muito delicada, né? Transportar crianças, adolescentes, dessa zona rural toda para a cidade. Então, é algo muito, muito delicado, que precisa ser muito cuidadoso, que tem muitos gastos e que a gente precisa ter o cuidado devido. Então, eles fizeram toda a estrutura do projeto, nos entregaram, não é? E, a partir do momento que a gente recebeu esse projeto em novembro, eles definiram nele todas as rotas e preços, né, pelo próprio Tribunal de Contas, para que a gente iniciasse o processo de licitação. Então, tenente, não foi uma coisa que a gente disse assim: vamos abrir a licitação e esperar para ver. Todo o projeto foi colocado dentro do processo licitatório, e aí as pessoas tivemos a contratação ou a licitação para as empresas dos ônibus, porque hoje nós temos em frota própria 26 ônibus. 21 deles, que são aqueles amarelos, mais comuns, escolar, que só foram os adquiridos, né, comprados ou recebidos, 21 funcionam.
né, nos trajetos diários. Dois são utilizados para as manutenções de quando um quebra, já tem um outro de imediato, porque é muito comum, especialmente agora, depois de 2 anos parados. E três, nós já encontramos sucateados, estão lá nas dependências do prédio da FBJ. E lá estão, inclusive o próprio tribunal, quando veio, vistoriou todos eles, trouxe um drone, inclusive, um drone monitorou tudo aquilo lá para poder eles darem conta do que iam oferecer. Então, nossa frota não é suficiente, nossa demanda de alunos é muito grande. Hoje, nós temos 5 mil alunos, em média, sendo transportados, né, dentro dos nossos ônibus, das nossas... e até Toyotas, quando a região não permite outro carro. Nesse contexto, eu gostaria também de explicar uma coisa que é bem importante e que, de repente, as pessoas não têm esse conhecimento. E hoje, inclusive, eu recebi umas alunas da rede estadual, eu, Alvani e Neto, e a gente foi explicar ou conversar com elas sobre isso. Elas fizeram um vídeo, uma situação bem ruim, e elas foram lá, a gente recebeu, conversou, e eu fui explicar. Gente, o transporte escolar de todos os municípios, ele é administrado, ele, naturalmente, o prefeito, através da Secretaria de Educação e da sua Diretoria de Transportes, cuida dos seus estudantes, do segmento que é competência nossa. Né? A LDB diz que a competência dos municípios está voltado, deve ser voltada para creche, educação infantil, ensino fundamental e EJA. Competência da rede estadual é o ensino médio e a União fica com as escolas técnicas e o ensino superior. Então, o transporte escolar é responsabilidade do município, exatamente, mas dos alunos matriculados na rede municipal. E aí é onde vem a interpretação, né, às vezes errada, às vezes por falta de conhecimento. Quando eu digo que a gente tem hoje na nossa diretoria de transporte 5 mil, em média, alunos sendo transportados, em média, muito, muito aproximada, 2.500 deles são da rede estadual. E aí, como é isso? Como é que funciona? Assinado um convênio a cada ano, um convênio de parceria entre o governo do estado e os prefeitos, né, e os governos municipais, para que possa ser feito uma acolhida, né? O prefeito cuide do estudante do município, seja ele municipal ou estadual, acolhe esse estudante. E aí, quando acolhe, a contrapartida do governo estadual é depositada nas contas da prefeitura através de um programa chamado PET. E aí, é assim, na prática, é bacana. Na prática, não, na teoria, desculpa. Mas na prática não se efetiva, por quê? O governo não repassa, o governo estadual não repassa o valor minimamente próximo do que a gente gasta com os estudantes que são da rede estadual. O vereador Newton sabe disso, foi secretário de Educação. Muito certamente, à época que ele estava na secretaria, esses convênios já existiam. E aí, as pessoas não compreendem muito esse movimento, fazem as cobranças, enfim. O convênio foi assinado, a responsabilidade é da gente. Com lucro ou com perda, a gente tem que cuidar de forma igual todo estudante. Mas algumas outras situações vão emergindo disso. Por exemplo, Tenente, você, na última reunião, você questionou por que os meninos do IF tinham transporte para ir e não tinham para voltar. E aí, eu já aproveitando aqui o contexto, né? Os meninos do IF, é uma escola técnica federal. Nós, o ano passado, quando estávamos fazendo o georreferenciamento, nós pedimos para todos os gestores de escola estadual, de escola federal, no caso aqui do IF, inclusive da Faculdade do Belo Jardim, pela distância, pedimos para colocar esses estudantes dentro das rotas que o tribunal estava fazendo. E aí eles disseram, problema nenhum, o importante é o aluno ser atendido. Só que nós fizemos as solicitações e as instituições mandaram o número de alunos, e o IF não. O próprio diretor de transportes lá procurou, esperou, e não recebemos a relação de nenhum aluno do Instituto Federal.
De maneira que aí, esse ano, quando a gente começou, a gente não tinha nas rotas nenhum carro disponível para levar os meninos. O que acontece? Os meninos, de fato, são estudantes carentes, vêm da zona rural, precisam disso, mas o ônibus que a gente contratou, através do processo de licitação, ele já vem lotado com o número de alunos que a gente fez pelo projeto. E aí, os meninos estavam pegando carona, porque o horário de entrada é o mesmo, 7h30. Mas, na saída, o EREM sai mais cedo, sai 4h50. E o IEF sai mais tarde. Então, o EREM vinha embora, os ônibus do EREM, e os meninos ficavam lá. Então, na verdade, não foi feito, não foi fechado, né, a solicitação que a gente pediu para o professor lá, à frente da instituição. E aí a gente tem que fazer uma reorganização. Estamos fazendo. Mas situações como essa são as que fazem agravar essa coisa do transporte, fazem acontecer tantas adversidades, né? Tantos alunos dentro de um ônibus. Por quê? Por que essa superlotação? Isso é certo? Claro que não. Nós temos plena consciência que isso é uma falha, né? Mas aí a gente tem situações que surgiram que acabaram fazendo com que isso acontecesse. A principal delas, gente, desse número de alunos a mais, algumas são importantes. Por exemplo, o Vila Bela, aquele novo bairro, né, que foi hoje inaugurado, hoje já tem um número de alunos muito grande. Quando o tribunal fez o projeto, o Vila Bela não tinha morador. Então, nós não tínhamos alunos matriculados para mandar para lá. A gente teve que fazer a adequação. As três escolas de tempo integral que a gente teve que fazer relocação de estudantes precisaram levar esses meninos para outra realidade. Porque o menino que ia ficar no Padre Giovanni, que era uma das escolas que seria cedida, ele teve que ser remanejado para o Castelinho e não tinha previsão de ônibus. O menino que ficou no Castelinho, que era já o daqui, da realidade da gente do centro, eu tive que levar ele para a faculdade. Ele não estava na previsão e aí a gente teve que também contratar. Enfim, é só para dar em linhas gerais, o que eu estou dizendo aqui para vocês não justifica o que a gente vem passando. Porque, de fato, muitos transtornos nesse mês de início de aulas a gente viveu nessa pasta. Mas eu estou aqui, pelo menos, se não explica, mas justifica as adversidades que a gente também vem passando. Quero dizer com isso, senhores vereadores, que nós estamos, sim, preocupados e temos cuidado, né? Porque ninguém é louco de assumir a responsabilidade de jogar 5 mil crianças dentro de ônibus de qualquer jeito. Porque qualquer coisa que aconteça, a responsabilidade é nossa. Então, ninguém está, né, fazendo isso de brincadeira. Agora, claro, que os problemas vão existir. Sempre existiram e agora a gente está vivendo na prática. No momento, a gente tem que responder por eles, por todas as falhas, inclusive. Eu queria convidar, nesse momento, só para uma parte, o meu servidor lá, é um apoio que ele está nos dando, vem cedido da faculdade, porque ele foi a pessoa que teve diretamente o contato com o Tribunal de Contas. Aí eu queria pedir para a Abdoral mostrar para vocês como foi, rapidamente, que eles desenvolveram esse projeto no que diz respeito a rotas, a quantidades de transporte e as necessidades que o município de Belo Jardim tem no que diz respeito a isso. E enquanto ele prepara ali, eu vou também falar dos monitores dos ônibus, que foi uma outra grande polêmica que a gente viveu esses dias, né, esses últimos 30 dias. O que é o profissional ou o que é o servidor que trabalha como monitor de um ônibus? Aquela pessoa que precisa acompanhar o ônibus, ou os estudantes que são transportados naqueles trajetos, precisa acompanhar para cuidar. E aí, gente, nós estamos numa política de contenção de despesas, de contratos. Então, foi o que a gente fez. Pela pandemia, nós recebemos uma determinação de que as escolas precisavam de ter, agora, no retorno às aulas, um servidor para desenvolver a função de apoio de pátio. Que é apoio de pátio. Eu tive até uma certa dificuldade no começo para entender. E aí eu fui, depois de ver as características, fui encontrar aquele profissional que a gente antigamente chamava de auxiliar de disciplina, né, que ficava na escola monitorando os meninos. E aí a gente pensou, mas por quê? E aí o protocolo, a vigilância e todos que estavam envolvidos disseram o seguinte:
Precisa cuidar para que os meninos não andem, não fiquem nas dependências sem máscara, para que os meninos tenham, evitem aglomerações, se abracem. Então, precisa ter alguém, na hora que o professor está no seu descanso, ele tem alguém que monitore isso. Então, foi o que a gente fez. A gente pegou o profissional que a gente contratou para ser apoio de pátio e, ao mesmo tempo, a gente utilizou para que ele fosse monitor de ônibus. Porque aí, hoje, todos os servidores contratados pela Secretaria da Educação estão cumprindo 8 horas. E aí a gente precisava fazer isso, uma mão de obra que tivesse dupla função. O detalhe é que isso, na teoria, funciona, mas, na prática, muitas vezes o monitor de pátio não conseguia fazer a rota, né? Então, a gente teve, de fato, algumas situações em que o ônibus saiu e a gente não conseguia que o monitor chegasse a tempo. Mas, em todas as situações que nós fomos identificando, a gente foi chegando lá, foi colocando esse profissional e, de fato, hoje a gente tem isso sanado do que eu tenho hoje como informação nos transportes. Tá? Inclusive, eu não posso dizer na totalidade, sou muito sincera. Hoje eu tive uma conversa e aí um vereador disse, olha, tem um Toyota lá da região que ainda não tem um monitor e a gente precisa cuidar, porque aí, assim, no Toyota ainda mais sério do que no ônibus, não ter um monitor, que o carro é menor. Né? Então, nós estamos intensamente focados nessa questão para evitar, né, que acidentes ocorram ou que os nossos meninos não sejam cuidados. E aí, a Abdoral está mostrando, ou está apresentando. Abdoral, eu queria que você pudesse dizer o que é que você está fazendo aí, porque é bonito, mas ninguém, nem todo mundo entende. Boa noite, pessoal. Eu queria, primeiramente, cumprimentar todos que estão aqui nessa casa. E, como a professora Carmen falou, quero apresentar um pouco aqui sobre o georreferenciamento que foi feito ano passado do Tribunal de Contas aqui em Belo Jardim. A gente tem como um exemplo aqui a Escola João Paulo, que fica de frente aqui à Câmara Municipal. E o Tribunal de Contas fez um planejamento para a gente atender esses alunos da Escola de João Paulo com essas linhas aqui que vocês podem ver que estão coloridas. A linha azul representa um raio de 1 quilômetro da escola, a linha amarela representa um raio de 1,5 quilômetros e a linha vermelha representa um raio de 2 quilômetros. A gente determinou juntamente com eles que os alunos que seriam atendidos seriam os que ultrapassassem a linha amarela. Sendo assim, para a gente ter, na verdade, uma organização maior e não estar atendendo alunos que estudam tão perto da escola, para a gente ter uma quantidade de transporte mais acessível que para todos os alunos. Isso aí. Essas três linhas, eu sei porque fiquei curiosa, eu fui ver na questão legal do transporte escolar a nível de governo federal. Então, existe uma determinação que diz que o aluno só tem direito ao transporte quando ele morar a até 2 quilômetros da escola. E aí a gente ficou preocupado quando ele foi fazer as rotas, porque disse, gente, é muito longe, 2 quilômetros. E aí nós sentamos com o prefeito. E aí eu disse isso para ele, ele disse, então faça assim, nem bote um, nem bote dois, peça que eles façam as rotas na linha intermediária. Então, em Belo Jardim, pontualmente, nós estamos atendendo os alunos que moram na distância de 1,5 quilômetros, de até 1,5 quilômetros, então dando até uma folga no que diz respeito à questão legal de ordem federal. Para vocês entenderem um pouco mais aqui sobre essas rotas que foram traçadas pelo tribunal, na verdade, pela Universidade Federal de Minas Gerais. Essa rota aqui, ela parte do Frei Damião, vem aqui pelo Viana da BR, todos esses alunos aqui são alunos do SEM. Eles saem aqui dessa região, deixam esses alunos no SEM e assim que eles saem daqui, eles pegam todos esses alunos que estudam no João Paulo. A gente estava tendo um probleminha com questão de superlotação nessa questão dos alunos do João Paulo. E eu identifiquei, conversando com a gestora, que os alunos que estavam sendo atendidos do João Paulo
eram dois ônibus da frota própria, quando, na verdade, essa rota daqui ela foi licitada e quem deveria estar atendendo ela era a empresa. E, conversando com o coordenador da empresa, ele me passou que, no começo da volta às aulas, essa rota estava sendo executada, só que o problema que a gente encontrou é que os ônibus, as mães, na verdade, viam que o transporte ia para o João Paulo e colocava a criança dentro do ônibus sem mais nem menos. Sendo que aí existia um ônibus da empresa que faria esse transporte com todos os assentos e a capacidade que deveria atender essas escolas. Assim, resumindo, há esse desentendimento, às vezes, com a questão dos quantitativos dos ônibus, e essa é uma das 200 rotas que a gente tem traçada aqui. Eu posso mostrá-los aqui, todas as rotas. Isso aqui tem o número de 77, mas com o turno de manhã e tarde algumas. E é basicamente isso, o projeto do Tribunal de Contas que foi colocado aqui, implementado em Belo Jardim, e está sendo executado a partir desse mês de fevereiro. Obrigada, Abdoral. Então, gente, só para vocês terem uma ideia, que algumas pessoas até dizem assim, ficou muito engessado, né, Jefferson? Ficou difícil de trabalhar com as coisas tão, tão engessadas, mas, assim, eu acredito que é difícil fazer o processo de licitação com essas rotas tão amarradas para quem está no trabalho específico disso. Por outro lado, eu me sinto, enquanto responsável pela pasta nesse momento, eu me sinto mais tranquila de saber que a gente está fazendo uma contratação de empresas através de um processo licitatório, atendendo a um projeto do Tribunal de Contas, que é o órgão fiscalizador, né? Então, queria deixar isso aí claro para vocês, porque, de fato, é como a Abdoral diz, olha, eu fui. Eu recebi uma denúncia que os meninos estavam atropelados dentro dos ônibus, que não tinha ônibus suficiente lá no Viana e Moura da faculdade. E aí eu fui 6h30 da manhã um dia para lá, para esperar esses meninos chegarem no ponto. E aí o que eu vi foi isso que a Abdoral disse. Muitas coisas acontecem assim. A mãe leva a criança. O primeiro ônibus, nós temos três lá, que pegam naquele ponto. Mas o primeiro ônibus que chega, a mãe já coloca os meninos dentro e empurra, e vai todo mundo de uma vez. Daqui a pouco, o segundo ônibus chega e vai a metade e o resto do ônibus vazio. Para isso, o que é que a gente já está pensando? Quando a gente vai identificando o problema, vai tentando resolver. Então, a secretaria está concluindo a confecção de carteirinhas de transporte escolar, todas com a fotografia do estudante, nome da escola, todos os dados, para que ele utilize dentro do ônibus de acesso, até para a gente evitar também a questão da carona, que enche. Pode observar que todos os ônibus agora têm uma plaquinha lá, proibido carona, para evitar que a população comum transite ou superlote os ônibus. Bom, transporte. Vou encerrar, porque Zé Lopes, eu já estou aqui falando muito. Vou passar para apresentar algumas ações da Secretaria de Planejamento e Finanças, da professora Joselene. E aí, pontualmente, nessa secretaria, a gente brinca dizendo que ela é a mulher do dinheiro, mas, na verdade, ela é a mulher que controla o dinheiro que vem para as escolas. Quando a gente fala em recursos da Secretaria de Educação, eu acredito que eu não acompanho, né, isso, mas, como já disse a vocês, é a minha primeira experiência na pasta, mas eu não soube, como moradora daqui, de nenhum outro momento que a Secretaria de Educação tivesse essa autonomia financeira. De todo o tempo que eu passei por outras gestões, a gente sempre conviveu e trabalhou com a Secretaria de Educação recebendo recursos e esses recursos sendo tratados, resolvidos e administrados com a Secretaria de Educação e a gestão, que é o que acontece nesse momento da mesma forma. Os recursos destinados à Secretaria de Educação são todos acompanhados pela Secretaria de Gestão. Todas as ordens de serviço de pagamento são todas compartilhadas entre nós, mas, efetivamente, eu não tenho competência para falar do financeiro, porque é um montante grande, porque a gente trabalha na busca da educação,
mas o secretário de gestão trabalha na busca do financeiro de toda a prefeitura. Então, ele vai alinhando tudo isso aí. Joslene, na pasta, fez, desde que chegou, um trabalho maravilhoso no que diz respeito à atualização das prestações de contas das UECs das escolas. O que é UEC? Para quem não sabe, são unidades executoras cadastradas no FNDE, que faz com que a escola, através dos seus conselhos, receba recurso de acordo com a quantidade de alunos para administrar as situações mais simples da escola. Então, toda escola do município tem uma UEC. Essas UECs devem ser administradas, ou esse financeiro deve ser administrado pelos gestores e os conselhos escolares. Mas, infelizmente, quando a gente chegou aqui, a gente viu que estava um caos. Inclusive, nós não estávamos recebendo recurso porque muitas unidades executoras não haviam prestado contas. Porque a gente recebe o recurso, mas a gente precisa prestar contas. Particularmente, eu passei 12 anos como gestora na escola, em uma escola da rede estadual, e nós fazíamos isso anualmente. Para a gente receber um recurso de um ano, a gente precisava estar com a prestação de contas do ano anterior organizada. Quando a gente assumiu, a gente foi ver que, infelizmente, isso não tinha acontecido aqui. Muitas situações, inclusive, impediam que as escolas continuassem recebendo. Nós, inclusive, encontramos situações bem graves com relação a pessoas que utilizaram indevidamente o recurso da unidade executora na escola, servidores que vão ter que responder por isso, porque eu não vou compactuar. Quando a gente descobriu, a gente foi a Brasília, a gente conversou, e lá no FNDE a gente citou as situações e a resposta foi: judicialize o que você não conseguir resolver, porque se você ficar calado, você vai estar compactuando. E não é o nosso perfil. Então, todas as unidades executoras das escolas estão corrigidas. Graças a Deus, é um trabalho bem grande, mas estão corrigidas. O que a gente vai poder receber, né, a partir desse ano, os recursos que vêm do Ministério para nós. A Secretaria também fez a atualização dos programas do PENAT, do PENAI, do PDDE, da Educação Conectada, e implantou, né, em 23 escolas, através de um programa federal, nós conseguimos implantar a internet Vivo para ajudar nessa questão que a gente está vivendo hoje de tecnologia que não tinha no nosso município. A professora também trabalhou com a adesão dos programas Tempo de Aprender e Brasil na Escola, atualizou os conselhos de merenda e de Fundeb, porque é outra coisa que, se não tiver atualizado, a gente não consegue nenhum recurso, né? Fica tudo travado. E vem acompanhando, junto com a equipe da Secretaria de Gestão, todos os processos licitatórios, que para nós é muito importante, porque a gente vai caminhando junto. E, finalmente, a Secretaria de Infraestrutura e Logística. E aí a gente vem rapidinho dizer para vocês que, quando assumiu, nós tínhamos na rede 59 escolas. Nessas 59, entre zona urbana e rural, eu descobri uma característica que eu não conhecia, apesar de já ter passado em outros momentos. A nossa rede, ela é prioritariamente rural. Nós temos um número de escolas rurais, de grupos, na verdade, pequenos grupos, né, que à época foram criados como, fundados como grupos, mas são escolas localizadas na nossa zona rural e para atender exatamente as nossas adversidades geográficas. Então, das 59, 36 estão localizadas na zona rural. E aí nós tivemos um impacto bem grande quando a gente começou a caminhar, junto com a equipe de infraestrutura, de engenharia, caminhar pelas escolas e ver o que os 2 anos da pandemia tinham feito com essas escolas e também um descaso de outros tempos. Então, veja, para essas escolas, nós tínhamos a preocupação de, nos meses do semestre do ano passado, os meses do segundo semestre, nós objetivamos fazer a requalificação daqueles prédios. Então, nós não fizemos reforma. Não havia tempo, nem planejamento financeiro, mas nós fizemos uma frente, contratamos pedreiro, pintor, encanador, eletricista, fizemos uma equipe de enfrentamento, que a gente chamava, e colocamos dentro dessas 59 escolas para fazer
ou pelo menos para deixá-las minimamente adequadas para receber os nossos estudantes. Fizemos serviço de retelhamento, reparos de elétrica, hidráulica, capinação. A gente colocou água em pelo menos 30% dessas escolas que não tinha água corrente nas torneiras, especialmente essas de zona rural. Então, fizemos requalificação desses prédios. Terminou o ano e nós começamos a fazer, então, algo que a gente já tinha começado a planejar, respirar e planejar, que foi, sentindo a demanda de matrícula aumentar, sentimos a necessidade de, por exemplo, nós tínhamos aqui, quem é da cidade, a Escola Sebastião Cabral, que se localiza no início ali do bairro da Coab 1, que hoje é a nossa escola com o maior número de alunos. A Sebastião Cabral hoje tem 1.200 alunos. Pronto, piorou. 1.318, a gestora está ali, pode me corrigir. De frente para essa escola, a gente tinha uma casa alugada há mais de 10 anos, onde se localizava a Escola Batista. Os meninos viviam empilhados, não tinha outra palavra, naquele espaço, dizendo que assistia a aula. E nós fizemos, assim, de urgência, o distrato daquele aluguel, fomos correr contra o tempo para construir novas salas na escola para receber esses meninos. Hoje, a escola nome Batista, que estava lá, veio para essa região aqui da Rua de São Pedro, no antigo prédio do Águia, né, o primeiro prédio, na verdade, da Escola Águia, que nós alugamos, para colocar esses meninos daqui da cidade, né, que saíram do Castelinho e a gente teve que locar em algum lugar, utilizamos aquele espaço. E aí, nós começamos esse ano a fazer construções nas escolas. O ano passado, já pulei essa parte, mas o ano passado nós fizemos requalificação, mas nós tínhamos verba, né? Nós não tínhamos os gastos com a educação como normalmente são. Então, nós utilizamos os recursos dos 30% do Fundeb, porque os 70% a gente não podia, minimamente eu tenho que usar com o professor, com o salário. Então, os 30% do Fundeb do ano passado, nós utilizamos na construção de duas escolas, que quem é daqui sabe, duas escolas, uma de grande porte, com 12 salas de aula em uma quadra, localizada no bairro do Viana e Moura da BR, que foi uma discussão que a gente fez, inclusive, bem acalorada, porque não tinha espaço, e a gente foi pedir para lá porque o desejo era acomodar aquelas crianças naquele bairro para que eles não estivessem atravessando a pista diariamente como faziam antes. Hoje, graças a Deus, 800 crianças do bairro estão no local próximo à sua residência e sendo acolhidos por uma escola que, quem não foi, eu convido a ir, porque, de fato, é o modelo de escola que o nosso menino realmente merece ter. Também, no paralelo, nós construímos a escola, uma escola de médio porte, no bairro do Maria Cristina. Maria Cristina funcionava há 12 anos com nenhuma casa, a escola Risoleta Cavalcante, com um número de alunos gigante. A professora Rejane está aqui. No dia da inauguração, ela chorou junto com outra professora de emoção do dizer que estava há tanto tempo num espaço onde eles não conseguiam tratar o menino com dignidade, não conseguiam nem se locomover. Lá a gente inaugurou esse novo espaço. Então, ano passado, nosso trabalho de infraestrutura não foi o que deveria ser, poderia ter feito mais, mas foi seis meses. Então, construímos duas novas escolas. Esse ano, nós partimos para a construção dentro dos nossos prédios. E aí abrimos um processo licitatório. Trabalhamos com Sebastião Cabral, na demanda de novas salas e novos banheiros, uma bateria de banheiros. Trabalhamos com Sebastião José, estamos ainda concluindo novas salas, aquela escola lá da Coab 2, vizinha ao Sesc. Demanda de alunos ali é gigante e a gente precisou construir. Ainda vamos inaugurar essas novas salas agora, depois de Semana Santa. Trabalhamos com a Joaquim Medeiros, em Água Fria, também com construção de salas. Com o Castelinho, aqui próximo, com um refeitório para atender a educação integral e com a bateria de banheiros, que foi concluída agora. E trabalhamos com Sebastião José, Sebastião Cabral, Joaquim Medeiros, Castelinho. A do Santo Antônio.
Ah, vou falar dela agora. No Santo Antônio, nós temos, ou tínhamos há muito tempo, a Escola Maciondila Alves, localizada lá na subida, né? Próxima à BR. E eu não sei por quê, né, fecharam a escola. Quando a gente chegou, o prédio estava lá desativado. Então, aí nós fizemos... Hã? Nós fizemos um novo prédio na Rua São João para acolher os meninos da educação infantil, que era onde ficava o Jurandir de Brito. O Jurandir de Brito hoje virou Centro de Educação Infantil Jurandir de Brito, localizado na Rua São João. E o prédio da Jurandir de Brito, que é relativa, é nosso e não é tão grande, mas acolhe, nós convidamos a comunidade do Maciondila para vir para lá. Então, nós reativamos a escola Maciondila Alves para a gente poder atender a demanda de meninos daquela localização. Dentro dessa questão de infraestrutura. E na questão de logística, só para deixar assim rapidamente, concluir, nós fizemos, um ano passado, um trabalho com distribuição de kits de merenda. Então, quando eu cheguei, só havia sido distribuído realmente, havia só sido feita uma entrega. Depois que nós assumimos, durante o segundo semestre, nós conseguimos fazer 5 entregas ao decorrer do semestre. Esses kits foram determinados pelo governo federal para que a gente pudesse subsidiar as famílias, uma vez que os meninos não estavam indo para a escola. Esse ano, nós fizemos todo o processo licitatório para fazer a regularização da merenda escolar, que já foi feita, a gente já vem caminhando desde o primeiro dia de aula, atendendo a demanda dos nossos quase 10 mil estudantes. É um desafio, né? Receber, controlar, pagar e distribuir merenda para 10 mil alunos e agora numa proporção muito maior pelas escolas integrais. É um desafio que a gente tem diariamente focado nele, mas graças a Deus temos apresentado, temos ouvido muitas mães agradecendo, temos ouvido algumas mães que dizem assim: meu menino come muito, ele lá no integral vocês só estão dando 3 refeições. E aí a gente começa a dizer para eles que a escola... Você não tem que ensinar seu filho que vai para a escola comer. Vai para a escola buscar estudo, informação. A alimentação é uma obrigação nossa para facilitar. Mas a ideia de que a escola é o lugar que o menino tem que ir pensando em comida não é a ideia correta, né? E, finalmente, nós estamos ainda nessa questão de infraestrutura, ou concluindo e partindo de logística, entregando a todos os estudantes da rede o fardamento escolar, que há muito tempo não tinha, que eu fico muito feliz de poder estar oportunizando isso pela pasta, porque eu penso que é muito importante a sensação de pertença, de identidade. E a gente vista aquela camisa com satisfação e diga: eu sou da rede. Eu lembro que na rede estadual, quando o governo começou mandando aquelas camisas que os meninos usam hoje, era uma celeuma, ninguém queria porque era de malha, porque não era legal. Hoje, todo estudante da rede usa e se orgulha. Eu penso que criarmos uma camisa, uma identidade própria, com a simplicidade que a gente pode, mas com o cuidado, é muito importante. Nesse sentido, também vale esclarecer que as 3 escolas de tempo integral, elas, dentro do modelo do programa, eles fazem uma sugestão de que os alunos recebam o fardamento completo, que é a blusa e o short ou a calça, porque eles passam o dia inteiro na escola. Então, nós fizemos a aquisição, nesse momento, do fardamento completo para os alunos das 3 escolas e das demais escolas da rede. Todos os estudantes estão usando, recebendo as 2 camisas. Se você ouvir que tem aí algum aluno que não recebeu, é porque nós pedimos um número de camisas maiores, pequeno. Mas a demanda de estudantes da EJA hoje é tão grande que a gente vai precisar fazer um aditivo, não é isso? O secretário já está informado, para pedir pelo menos mais 2 mil camisas para atender os estudantes que são tamanho G, GG e mais. Mas na grande maioria, todos os nossos estudantes já estão devidamente fardados. Então, gente, eu quero pedir desculpa por ter me alongado, mas é que é uma pasta gigante, né? A gente precisava dizer algumas coisas nesse sentido. E pedir aqui só mais 1 minuto para que a gente mostre. Eu trouxe algumas imagens da questão de infraestrutura. Porque uma coisa é a gente dizer, né? E outra coisa é a gente ver como é que a gente encontrou, o que foi que a gente fez. Então, a gente trouxe de algumas das nossas escolas, que hoje não são mais 59, são 61,
A gente trouxe algumas imagens aí para dar uma ilustrada. Eu, inclusive, usei algumas delas o ano passado, quando fiz a audiência pública. Aí a gente só ampliou para que vocês pudessem aí ter uma noção de como é que a gente vem trabalhando. E eu quero muito dizer, fazendo o que a gente tem que fazer, né? Isso é obrigação. Com muitas dificuldades e ainda querendo muito melhorar, ampliar. Mas, assim, o tempo, que para uns é pouco, né? Para outros é muito. Para nós, que estamos à frente da secretaria, 9 meses foi muito pouco para a gente fazer tanta coisa. A gente precisava ter mais tempo. Para muitos, a gente teve tempo demais e nada fez. Mas aí a gente deixa isso para o julgamento de cada um e apresenta as ações que a gente tem aí. Eu mostro a Escola Manuel Teodoro, no distrito de Serra do Vento. Volte aí, por favor, Matheus, antes. A escola tinha muitos problemas, mas a gente foi fazendo não tudo o que precisa. Se você observar, todas as nossas escolas de distrito têm um telhado do tempo da construção, e é uma coisa que muito me angustia, mas nós vamos trocar, fazer realmente, não retelhamento ou não reparo, mas a troca, se Deus quiser, de todas essas cobertas. Mas já começamos a tratar de deixar o ambiente melhor. Manuel Teodoro antes e Manuel Teodoro depois. Uma coisa que vocês vão perceber nas imagens é que todas as escolas vão estar no mesmo tom de verde e branco, que é uma outra característica que eu acho importante da gente dar, é o pertencimento ao nosso município e às cores da nossa bandeira. Aí a Escola Luísa Leopoldina, que foi uma das primeiras, o vereador Claudemir acompanhou de perto, tem sido um grande parceiro nesse trabalho de apoio com os nossos engenheiros, com os nossos servidores. Se não fosse ele, não tinha acontecido muita coisa. Então, esse é o antes, estava bem ruimzinho. Esse aí já é depois. A escola ainda precisa fazer muita coisa, mas a gente começa já recebendo os nossos alunos de forma melhor. Essa é a Antenor Vieira, que hoje é uma das nossas escolas de tempo integral, num estado assim de abandono bem sério. As dependências internas e externas. Hoje, essa é a Antenor Vieira, com a bateria de banheiros concluída, com a área externa toda disponibilizada. A gente tem uma brinquedoteca linda nessa escola que a gente recebeu do Instituto Conceição Moura. Está dando um apoio bacana. Então, a Antenor Vieira hoje tem uma outra aparência. A Escola Integral hoje, Castelinho, né? A época estava com muitas... Foi a primeira, uma das primeiras também que a gente começou aqui na cidade, fazendo os reparos, e depois seguimos ajustando. Estamos ainda hoje, não concluímos, estamos concluindo o refeitório de lá. Mas a aparência externa e interna já tem melhorado significativamente. E aí é o Castelinho, que é a nossa escola aqui do centro. Essa é a cozinha de lá, que a gente também construiu agora, nesse ano. A Escola Vereador Joaquim Medeiros, no distrito de Água Fria, no contexto do antes, e a Escola Joaquim Medeiros hoje um pouco mais harmonizada, né? Toda pintada, até o verde das plantas, ele realça mais quando a gente cuida, né? Quando a gente vai tratando. Essa é a doutor Sebastião Cabral, como a gente encontrou, né? A quadra, o esgoto do céu aberto, muito mato. O banheiro, essa portinha que vocês estão vendo aí, era o banheiro de acesso aos alunos, era um atendimento precário, eu diria que nem digno, né? Mas hoje a gente está com nossa bateria de banheiros de lá também concluída, a fachada mudou, melhorou, os alunos se sentem realmente mais acolhidos. Esses banheiros que vocês estão vendo na foto com as pias na frente já não existem mais. Eles estão sendo concluídos no modelo do que a gente mostrou anteriormente. A creche municipal Anjo do Saber, lá em Xucuru, foi uma das nossas frentes, pedido dos pais, né? Então, a gente teve que praticamente derrubar, não é, vereador? Muito trabalho, mas hoje a creche está pronta para receber as nossas crianças, agora no início de maio, se Deus quiser. Falta a parte só de decoração com as pinturas. Essa é a Escola Municipal do Campo, João Bezerra Filho. É muito zona rural, muito gestor está aqui, né? Muito abandono. E aí a gente foi fazendo também reestrutura nos espaços.
A gestão, a equipe de gestão muito dinâmica, já tem hoje uma outra cara, o aluno, né, da escola João Bezerra. E aí a gente não ficou só na cidade, a gente também caminhou e foi cuidando de cada um pequeno grupo. Esse é Antônio José dos Santos, e vocês percebem como estava e como está hoje. Eu fui buscando fotos mais rápidas. José Gonçalves dos Santos, lá no sítio Ingá. E aí a gente foi trazendo de novo esse cuidado. Essa é a Padre Câmara, lá no sítio Casa Nova. Veja a condição da escola que recebia as crianças, extremamente distante, não é? De área rural muito, de muito difícil acesso, então as pessoas não cuidam e não olham. Nessa parceria, o vereador Claudemir foi muito, muito pontual conosco, acompanhou de perto, fiscalizou e ajudou muito nossa equipe. Essa é a Cecília dos Santos, lá no Quanduz, que é aquele sítio que ninguém quer ir, que é muito longe, né? Tem muita adversidade. E hoje a gente tem rampa, a gente tem toda a escola pintadinha, com as salas harmonizadas. E essa é a Jurandir de Brito, que é o prédio pequenininho, que a escola pequenininha que a gente tirou do início do Santo Antônio e colocou na rua São João. Não temos fotos do antes, né? só do de agora. Essa aí é a Sebastião José, lá na Coab 1, que nós não fizemos ainda toda a conclusão de pinturas, porque estamos construindo essas salas. Elas estão também em processo de conclusão. O engenheiro me disse que estava terminando a cerâmica hoje. E aí tem a creche Vovó Maria, que é um dos motivos que nos entristece muito. Quando a gente entrou nas dependências da creche, inclusive os servidores estavam lá trabalhando, agora na pandemia, e quando os arquitetos entraram, eles foram ver que o prédio tinha situações que condenava a pessoas estarem lá dentro, correndo risco mesmo. Então, a situação era muito grave, foi feito um relatório técnico, e a gente foi em Brasília, quando chegou lá, a gente foi tomar conhecimento que a creche Vovó Maria, o recurso para essa creche veio, ela foi inaugurada no dia 19, veio tudo que tinha de vir, mas não foi prestado contas no FNDE, no PAR, está em aberto. Então, fizeram a obra, inauguraram a obra, mas não deram baixa no PAR. E aí, quando a gente chama, convida o engenheiro que ele vem, que ele faz o relatório técnico, ele diz, peraí, isso aqui não pode funcionar. Então, a gente tirou todos os servidores, realugou a casa que antes funcionava, colocou os servidores lá por segurança e fechou para poder a gente fazer. Só que aí o recurso já foi todo enviado. Agora a gente vai ter que fazer com recurso próprio. Essa creche, a quadra de Serra do Vento, que a gente também foi encontrar essa mesma situação de recurso destinado, gasto e a obra nem iniciada, e que agora, para poder a gente destravar e receber outras verbas, a gente vai precisar terminar com recurso próprio. Está no planejamento da secretaria que até julho desse ano a gente consiga terminar a creche Vovó Maria, ou considerar o que eles estão colocando como falha. Fazer, estamos já, né, na parte de fundição da quadra lá em Serra do Vento, e voltar os nossos olhos para a creche Mocinha Moura, lá no Bom Conselho, que também veio o recurso. A gente ainda tem 280 mil, né, Joselene, para receber, só que a gente não pode receber até que seja feito novas medições, novas prestações, para poder a gente atender nossas crianças no espaço correto. E aí são as imagens das duas escolas, para quem não foi ver ainda. Essa é a professora Maria Antonieta, lá no Viane Moura da BR. A quadra, a parte interna e a fachada. E essa é a professora Risoleta Cavalcante, né? Também a fachada, essa área é interna, que a gente fez um parquinho, uma área de convivência, as salas de aula e o refeitório. Essas são as nossas obras, ou o que a gente vem fazendo com infraestrutura. Uma imagem da distribuição dos kits de merenda, né? E agora da merenda escolar. Para quem não acompanhou, para quem não tem ido, eu convido, pode visitar o depósito, as nossas compras, está tudo muito aberto, a gente tem tido um cuidado hoje muito grande. Então, os meninos estão se alimentando com o que a gente tem dentro da nossa possibilidade de forma adequada. Essa é a foto de um almoço de um dos dias aqui da nossa escola Castelinho, e esses são pequenos de uma escola infantil se alimentando na hora da merenda.
E, finalmente, os meninos com o fardamento escolar, que é o que eu dizia, que nos dá essa sensação de que o menino da rede pública também precisa saber ou precisa se orgulhar de pertencer a ela. E o fardamento é um caminho. É isso. Muito obrigada. E desculpem a conversa comprida, que o professor tem essa mania de falar muito. Eu gostaria de me solicitar que a plateia, encarecidamente, não se manifestasse. Muito obrigado. Mais alguma coisa a acrescentar? Olha, a palavra está aberta aos senhores vereadores. A gente sabe que está um pouquinho adiantado das horas, mas a gente estende também. A professora estendeu um pouco, a gente vai estender também. Então, a palavra está franqueada aos senhores vereadores. Algum vereador deseja fazer alguma pergunta? Uma palavra, vereador Rômulo. É de questão de ordem. Eu só queria que o rapaz ali, ele olhou para lá daqui e só é roubar aqui. Eu queria que ele dissesse que é o ladrão aqui, que você chamou alguém de ladrão. Então, não, tá bom. Só isso, não, porque eu nunca levei nome de ladrão e vai ser agora que eu vou levar. Até porque eu sou acostumado a colocar ladrão na cadeia, não roubar. Só isso, porque deixa bem claro aqui que ladrão eu não sou. E nem admito ser chamado de ladrão. A palavra está franqueada. Algum vereador deseja fazer alguma pergunta? Pela ótima, presidente. Com a palavra, vereador Lila. Senhor presidente, senhores vereadores, público presente, imprensa, blogueiros e a todos que nos acompanham através das redes sociais. Senhora secretária, nosso boa noite. Na última sessão, a gente discutiu aqui um pedido verbal, uma solicitação especificamente para a senhora e o gestor do nosso município. Pois, na última quinta-feira, uma criança do sítio Capoeira de Dentro, esse sítio faz divisa Belo Jardim Senharó, e ela precisava ser atendida no CAE, e foi atendida no CAE há 15 dias atrás, ou seja, há 15 dias ela foi atendida. Na última quinta, a família se deslocou, gastou dinheiro, genitor e genitora. E ao chegar no CAE, ela não foi atendida. Segundo informações dos genitores, foi recusado o atendimento, pois a informação que a declaração escolar exigida pelo município para que ela pudesse ser atendida era da cidade de Senharó. Ou seja, a criança é matriculada no sítio Boi Manso, que é a zona rural de Senharó. Aí eu queria entender o porquê. Porque quando eu vou no Estatuto da Criança e do Adolescente, eu entendo e entendi em todas as suas palavras que criança em nosso município é prioridade. Crianças e adolescentes. Por que essa criança não foi atendida? E as centenas que podem ir e passar pelo mesmo constrangimento. Vereador Lila, essa situação que o senhor está relatando, de fato, pontualmente eu não fui informada, mas eu posso lhe explicar, e até acho que quando eu estava falando sobre o CAE, talvez o senhor não tenha escutado, que a gente disse o seguinte, o CAE hoje atende 82 crianças, mas a gente tem 21 em fila de espera. Qual é a dinâmica de atendimento no CAE? A gente precisa ter o profissional específico para atender a criança com aquele laudo. Então, você tem um problema, seu filho tem uma situação específica, né, de necessidade especial, ela precisa e deve ser acolhida, na verdade, não é só atendida, porque lá não é um atendimento médico.
Lá é um acolhimento, é um cuidado constante. Ela precisa ser. Mas há também a necessidade de que a gente, enquanto o centro, a gente tenha, naquele momento, como o senhor disse, que a família veio, se deslocou, gastou. Precisa saber se, quando ela chegou no CAE, naquele momento, ela tinha o profissional adequado para atender a criança. Porque o nosso objetivo não é botar dentro do espaço, enrolar e depois entregar. O trabalho é sério. Os profissionais que lá estão trabalham de forma justa. Então, assim, eu, naquele momento, tenho um psicopedagogo e tenho um fonoaudiólogo, mas a necessidade da criança era outra. Então, não é porque ela não era de Belo Jardim. Pronto. Era um fono que ela precisava. Então, supõe, só precisa se saber se, naquele momento que ela chegou, havia o fono para atender a criança. Porque, se houvesse, naturalmente seria possível. Mas e se não houvesse? Porque a gente tem escala de horário. A gente tem os profissionais que ficam, por exemplo, pela manhã, 3 ou 4 categorias atendendo, à tarde outras. Então, a gente pode e deve fazer qualquer ajuste. A orientação é essa do centro, de poder acolher, de poder... A gente tem, inclusive, um desejo de ter aqui em Belo Jardim algo no modelo do POD de Pesqueira. Mas é uma ousadia, é muito grande o pensamento. E porque a gente não tem perna, a gente pelo menos cuida nesse modelo. Eu não entendi. Por que ousadia? Nós não temos condições de ter? Um modelo de atendimento como pode, hoje não. Muito sinceramente, não. E eu sou muito, muito franca em dizer isso. Prudência é uma coisa muito importante. E, assim, abrir as portas de uma instituição para tratar especiais de qualquer forma, eu não me responsabilizo. A gente tem, sim, condição, mas a gente precisa ter um trabalho, um planejamento, uma organização e um financeiro para apoiar. Porque hoje, a gente, para ter o neuro que atende ou que acolhe os meninos de lá, a gente precisa de uma parceria com a Secretaria de Saúde. A gente, para ter outros profissionais paralelos, a gente precisa da Secretaria de Educação para contratar. Veja, o CAE é uma instituição, um centro que foi criado para atender essas crianças e essas famílias, mas ela não recebe recurso de nada. A Secretaria da Educação não recebe nada. A professora Sandra elaborou um projeto de lei que foi aprovado recentemente nessa casa para poder a gente começar a criar perna e procurar recursos para nos apoiar. Então, quando eu digo que a gente tem a ousadia, tem a vontade, o desejo, é verdade. Agora, uma coisa é você desejar, outra coisa é você ter a condição naquele momento de fazer. O que a gente tem hoje é o que a gente oferece no CAE, que não é o ideal, porque a gente tem até fila de espera. Gostaria de poder concluir, por favor. A informação dos genitores é que alguém pediu que eles procurassem a cidade de Senharó, pois a criança, mesmo sendo de Belo Jardim, a declaração de outra cidade, ela não poderia ser atendida no nosso município. Só que na semana anterior, ela foi atendida. Ela foi atendida, muito bem atendida, viu? Essa parte não pode negar. Então, o que nos traz ao constrangimento? Por que uma semana assim? Aí eu não consigo entender quando a senhora diz, será que o profissional da área não estava ou não tem um profissional? Porque uma semana anterior ele existia. Na outra semana, não é que ele não existia. É que o pedido foi que ele procurasse a cidade de Sanharó. Aí eu pergunto à senhora. A senhora falou no POD. O POD é em Pesqueira. Acredito que dezenas de crianças são atendidas de outras cidades no POD. Eu já estive lá umas 3, 4 vezes. E engrandeço suas palavras quando a senhora diz que o município de Belo Jardim não está preparado realmente. Vai ter que caminhar em passos largos para ter um POD aqui para atender nossas crianças de especiais. Só que o orçamento da gente é um orçamento bem gordo. Podemos pensar nisso, não podemos? Mas a criança precisa ser atendida. As crianças precisam. E aí, como é que fica? Quais são as explicações? Quais são as explicações que essa casa, a senhora, poderia passar para dezenas ou centenas de genitores que tem em nossa cidade, que tem crianças em casas especiais. A gente vai na policlínica,
passa por um neuropediatra, e eles pedem esse acompanhamento. No prazo de 90 dias, ele quer um relatório, que foi o caso dessa criança. O que é que a gente faz, secretária? Desculpa. De fato, eu compreendo a sua fala e o seu questionamento, e eu continuo dizendo. O trabalho que a gente faz no POD é um trabalho paralelo de paralelo de assistência à nossa criança especial. Aqui no município de Belo Jardim, nós temos 200 no município de Belo Jardim. 295 crianças especiais dentro das nossas escolas. Só que o nosso espaço, então, para cada criança dessa, a gente tem um profissional de apoio. E aí você pode até pensar, poxa, 295 pessoas, não. Nós trabalhamos com esse profissional em 8 horas, como eu disse. E aí eles estão trabalhando assim, de manhã na escola Sebastião Cabral, com o menino com deficiência, com autismo, à tarde, para cumprir a carga horária, ele vai para o Antenor Vieira com a criança que tem uma outra necessidade, para que a gente não tivesse que fazer essa contratação de praticamente 300 servidores para atender essa demanda. Mas, então, quando o senhor fala em recursos, sim, nós temos muitos, muitos problemas. Mas, para essa causa específica, não existe um recurso direto que venha para o município. E por quê? Porque a gente tem muitos entraves no FNDE no que diz respeito a todas essas questões. Muitas coisas deixaram de ser feitas aqui ou de serem tratadas com a seriedade devida. E aí a gente acaba perdendo, a gente acaba, quando nesse momento a gente se encontra diante do problema, a gente acaba tendo que, peraí, como é que a gente vai fazer? Vamos fazer até onde a gente pode. Porque para receber, nós temos uma fono, mas é uma fono. Quantas crianças com essa necessidade a gente tem? Então a gente não tem como, chegou na hora, atendeu, porque hoje nem na rede privada, pagando um plano de saúde caríssimo, a gente consegue essa assistência imediata. Então, hoje, na data de hoje, dentro da sua justificativa, que eu entendi, nós não podemos chegar assim para genitores que nos procuram e ter assim uma palavra segura que o município de Belo Jardim tem condições de atender essas crianças e necessidades especiais. Concorda com isso, secretária? Estou dizendo para o senhor atender. Certo. O senhor está usando a expressão atender. A gente não tem... Acompanhamento, secretária. Desculpa. Pronto. Então, pronto. Aí, quando o senhor diz acompanhar essas crianças, nós não temos condição de acompanhar 295 crianças no paralelo, porque a gente já acolhe na inclusão escolar. Inclusive... Como é que está a questão de psicólogo? Como é que o senhor tem esses psicólogos na rede? Na rede nós temos 2 psicólogas efetivas que estão localizadas em 2 escolas. Só tem elas. Só? Para todas as escolas do município de Belém nós temos 2? 2 psicólogas. Certo. E o CAE tem 2 hoje. Lá no CAE nós temos 2 psicólogos. Certo. Eu tomei conhecimento das 2. Pronto. Só era isso, secretário. Para mim é o suficiente. Acredito que os demais membros da casa poderão fazer novas perguntas. Muito obrigado. Algum vereador deseja fazer alguma pergunta à secretária de Educação, a professora Carmen Peixoto? Pela ordem, senhor presidente. Uma palavra, vereador Rômulo. Eu tenho várias perguntas. Eu acho que é melhor, como são perguntas objetivas, eu acho que é melhor fazendo, ela vai respondendo e a gente vai caminhando mais rápido. Queria saudar aqui o presidente da Câmara, em nome do qual eu quero saudar todos os colegas vereadores aqui presentes, saudar os funcionários desta casa, né, que sempre nos apoia aqui no nosso trabalho, saudar e dar boas-vindas à secretária Carmen, né, pelo atendimento ao convite feito por esta casa. Quero saudar aqui o público presente hoje, né, fico feliz de ter tanta gente aqui. Então, acho que a gente tem que chamar, convidar mais pessoas da prefeitura, porque aí a gente sempre consegue trazer mais gente para esta casa. Saudar os blogueiros, saudar o povo de Belo Jardim que nos vê, né, pelas redes sociais. Bem, Carmen, eu sempre digo aqui que ser convidado, ou ser até convocado, né, para ser ouvido, ou seja, na Câmara de Vereadores, na Assembleia Legislativa, ou mesmo pelos nossos chefes, é uma grande oportunidade de a gente mostrar o trabalho
Quer dizer, não é demérito nenhum. Né? Às vezes a gente vê aqui dificuldade de aprovar um requerimento aqui, uma convocação muito grande, e eu não entendo, porque eu sempre, né, que fui funcionário público há 25 anos, eu sempre que fui convocado, inclusive já fui para a Assembleia Legislativa várias vezes, Comissão de Direitos Humanos, né, e eu sempre fiquei feliz, porque era uma oportunidade da gente realmente mostrar o trabalho que está fazendo e também, principalmente, mostrar as nossas dificuldades. Porque muitas vezes a gente não faz, não é porque não quer, é porque a gente não tem condições de fazer. Né? Mas nós, vereadores da oposição, a gente aqui, a gente tem uma missão muito maior do que os vereadores da base, porque o povo, quando vem reclamar, não procura eles, procura nós. E cabe a gente, como representante do povo, logicamente, levar esses requerimentos e essas necessidades da população aqui. Né? E muitas vezes a gente faz o requerimento aqui com a maior boa vontade do mundo e o requerimento não é do vereador. A gente não faz em nome... Não é o delegado Rômulo ou o vereador Rômulo que está fazendo o requerimento, mas é alguém que me procurou, né? Que mostrou aquela deficiência daquela comunidade e eu, como representante do povo, estou aqui para fazer os requerimentos. E muitas vezes... Os nossos requerimentos, alguns não são respondidos por algumas secretarias, ou demora muito a ser respondido, e outros são respondidos de forma genérica, que para mim é a mesma coisa de não ser respondido, porque não diz nada. Em tempo tal, talvez no futuro, ou seja, não existe uma resposta objetiva, é ou não é. Né? E aí a gente não tem como responder lá à comunidade que nos procura, né? O que realmente vai ser feito. Então, por isso que a gente faz aqui várias reclamações relacionadas a requerimentos. Porque a gente quer ter uma resposta objetiva para poder chegar lá na população e dizer, ó, vai ser feito ou não vai ser feito por isso e por aquilo. Então, acho que não é nada demais também, na nossa resposta, se não puder fazer, dizer que não vai poder fazer por isso e por aquilo, que é uma forma bem honesta e bem transparente da gente passar isso para a população do Belo Jardim. Ouvindo suas palavras, aí a primeira, a senhora falou que houve um processo seletivo, né? E, logicamente, o processo seletivo é democrático, não se olha a bandeira partidária da pessoa que... Mas a senhora disse que algumas pessoas que foram selecionadas tinham ligações com vereadores da oposição. E eu queria saber quem foi que verificou isso, quem foi que se preocupou com isso, para saber, né, se a senhora tomou conhecimento, é porque alguém se preocupou com isso. Então, quem se preocupou com isso? Para olhar se as pessoas que estão lá é ligado ou não a alguém da oposição. Posso? Pronto. Eu acho bom que seja assim. Mistura, né? É. Eu acho que o senhor entendeu errado quando eu disse que quando nós fizemos a convocação, né, para as pessoas que participaram do processo seletivo, pessoas que faziam parte da oposição ao grupo político que está hoje em vigência tinham sido aprovadas e foram convocadas obedecendo rigorosamente a sua classificação. Não me referia a nenhuma questão pontual de vereador, não. Posso citar alguns exemplos, mas não acho ético, porque seria expor o nome da pessoa. Mas, assim, eu quero dizer que pessoas que tinham declaradamente, como a gente vive num município muito pequeno, todo mundo praticamente sabe esses lados políticos, né? Gente que tem direito, isso é democracia. Então, é claro que fica muito evidente que alguns nomes, alguns rostos, inclusive, são muito, muito vinculados, né, ao político. Então, a gente quer mostrar com isso que o processo lá, quando ele aconteceu, os nomes que surgiram por ordem de classificação, independente do partido, do que ele fez antes ou depois, a gente teve o cuidado, né? Não é nem um cuidado, gente, porque isso não é uma questão de cuidado, essa é uma questão de cumprimento mesmo do que é legal. Se eu abro um processo seletivo, como é que eu não vou seguir a chamada rigorosa? Ainda que isso não agrade a quem esteja no governo, mas, enfim, foi, inclusive, esse espaço que eu tive na secretaria foi, inclusive, algo que muitas pessoas disseram assim: o prefeito não vai liberar isso, não é comum. Ele vai deixar de estar fazendo a assistência às pessoas que votaram nele, como é a prática comum. E aí eu pedi para ele: olha, a parte geral dos serviços nas escolas é muito grande. Agora, a parte pedagógica, a gente precisa cuidar de forma muito específica. Eu preciso cuidar de saber quem é que vai estar na sala de aula, quais são as competências. E, por isso, ele liberou para que a gente fizesse de forma muito tranquila. No dia da... A gente criou, inclusive, um termo, né, de compromisso para os gestores. Quando os gestores assumiram, a gente marcou uma reunião para dizer para eles, né, dar as boas-vindas, e todos receberam um termo de compromisso, que nele consta todas as atribuições de um gestor. Tem alguns aqui presentes que podem dizer. E ali eles receberam,
independente do partido, do voto, do credo ou de qualquer coisa. E, inclusive, eu dizia assim, ano passado, quando eu assumi, eu tinha uma equipe de gestores que eu não sentia que era a equipe, a minha equipe, porque eu cheguei e já encontrei aquelas pessoas, né? Esse ano eu já me dirijo para a equipe de gestores, não é a minha equipe porque eu escolhi, é a equipe que está comigo por competência, por esse processo seletivo. A gente fica mais confortável, sabe, vereador, de chegar, de cobrar, de dizer para o gestor que ele tem que fazer o que está lá no termo, que ele tem que cumprir as tarefas dele. Então, foi nesse sentido que eu coloquei, viu? Entendi, secretário. Fico feliz, porque eu pensei, será que tem alguém lá tucalhando para saber quem é a IB ou C, para perseguir, era uma coisa, né, antidemocrática, eu acho que bem atrasada para o nosso tempo. Bem, uma das perguntas que nós, dos requerimentos que nós fizemos aqui, inclusive foi um requerimento meu, de Thales e de Edivaldo, foi dirigido ao prefeito do município e à Secretaria da Educação, né, e a gente perguntava como é que ia ficar a questão do piso salarial dos professores de Belo Jardim, como seria a implantação. E aí eu recebi uma resposta que não foi muito agradável, dizendo que a Secretaria da Educação não tinha resposta, porque quem ia responder era a Secretaria de Gestão. E aí eu fiquei em dúvida, digo, quem é que é responsável pela gerenciar, executar e gerenciar a verba do Fundeb? E aí, no artigo 69 da lei, 69, parágrafo 5 da lei 9.094, deixa bem claro que, na verdade, a execução do Fundeb é feita pela Secretaria da Educação, pela sua secretária ou algo equivalente. Então, aquela resposta realmente ali não condiz com o que diz a lei. Então, hoje, quem é que executa e administra a verba do Fundeb de Belo Jardim? É a Secretaria de Educação ou a Secretaria de Gestão do município? É, eu tinha vontade dele responder isso. Era muito bom que a gente pudesse conversar sobre essas dúvidas de vocês toda hora que a dúvida surgisse. Então, as verbas, o que a gente recebe de recurso no município com relação à Fundeb, todos os senhores sabem que é uma verba que já vem carimbada, né? Inclusive de conhecimento público, no portal, em todo lugar que você quiser, você vê lá. Quando eu cheguei, eu me lembro muito do primeiro momento que eu estive recebendo, inclusive, o termo de posse lá da secretaria, o prefeito olhou para mim e disse assim, olha, eu espero que a gente organize a documentação para que a Secretaria de Educação possa utilizar o seu CNPJ de forma autônoma. Ele chamou, inclusive, à época, um rapaz da contabilidade, que não é a que está hoje, e deu essa determinação. E eu disse assim para ele, olha, prefeito, eu preciso me inteirar de todo esse movimento. Depois a gente caminha. E aí, vereador, quando você pergunta quem é que administra, eu te respondo, acho que respondi, eu falei sobre isso no início. Tudo que chega para a Secretaria de Educação em termos de recurso, eu sou informada, eu recebo os extratos, o secretário de gestão faz isso no paralelo, nós temos um diálogo muito aberto. Mas eu também sou uma pessoa muito sincera. Eu não tenho nenhum motivo para fazer linha nem média. Então, quando o senhor me pergunta qualquer outra coisa, teve um dos seus requerimentos que vieram aqui em duas caixas que eu fiquei com vergonha de mandar, porque pesava. Eu disse, mas tem que mandar. O que foi solicitado está na sua mesa. Da mesma forma que eu lhe respondi com aquele montante de informações, esse outro requerimento eu lhe respondi da forma mais sucinta possível. Eu sozinha não dou conta dessa resposta. Inclusive, porque no requerimento o senhor pedia a resposta ao prefeito também, que, na verdade, é quem faz a gestão municipal e que tem o aval. Só que a gente não trabalha isolado. Essa gestão do prefeito, eu não sei, eu falo pelos meus colegas, mas muito pontualmente por mim. Essa gestão hoje é uma gestão que tem me dado uma autonomia de fala, de pensamento e de execução muito grande. Então, vamos lá. Desde o primeiro momento que o professor começou essa luta, que eu sou professora, sou da luta, da causa, sou sindicalizada na faculdade, vim para a rua quando a gente passou 3 meses sem receber lá, fiz todos os movimentos e farei a minha vida toda. Porque eu acho que nós somos a outra, digo isso ao secretário de gestão, professor é categoria intelectual, a gente não pode dizer qualquer coisa, a gente não pode simplesmente dizer que não, a gente tem que conversar, porque o professor é aquele sujeito ou aquele profissional, não desmerecendo os demais, que faz barulho, mas que pensa, né? E aí, desde o primeiro momento, para mim, enquanto secretária professora, que eu fico pensando, poxa, era muito bom se nós pudéssemos fazer o que está posto. E aí comecei a fazer os estudos e comecei a fazer as
investigações e a gente começou a fazer discussões. Nós recebemos o sindicato desde o início de janeiro, numa primeira conversa, informal, numa segunda. O secretário de gestão foi sempre dizendo, no paralelo, eu nunca estive sozinha, sempre junto, a gente sempre recebeu junto para mostrar o que ele encontrava de dados com relação ao município, de recursos que temos, que vamos receber até o final desse ano, e das possibilidades de fazer o que a lei determina, né? Para essa questão pontual, eu gostaria muito que Leandro, que está aqui presente, pudesse fazer alguns esclarecimentos específicos, porque quando eu disse a você que eu não poderia responder, talvez eu tenha realmente me expressado mal, eu não poderia responder sozinha sobre aquilo, porque de fato eu não tenho, e secretário nenhum tem. Assim como os prefeitos sozinhos também não podem decidir, porque para decidir tem que vir para cá. Então, um depende do outro, não é? Então, quando naquele momento eu pensei, a gente começou fazendo estudos, discussões, chegou a algumas conclusões, avisou, conversou com a categoria e seguiu. E aí hoje, muito especificamente, a gestão tem uma resposta para os servidores, que já inclusive apresentou na sexta-feira última, que não foi a que a categoria esperava, não foi. Mas os números que eles têm são números que dizem que não pode ser uma proposta maior do que aquela. E aí eu sozinha não tinha como dizer isso, você entendeu? Eu tenho os números, mas eu não tenho o controle de todo o financeiro da prefeitura e nem quero ter, porque não é a minha competência. Eu tenho um controle de tudo que entra, de todos os recursos, PENAT, oh, chegou tanto, não chegou. Para os senhores terem uma ideia, nós estamos esse ano sem receber nenhum recurso, aliás, desde outubro do ano passado, nenhum recurso para merenda. Porque, quando eu assumi, a secretária disse que os conselhos estavam regularizados. Não me preocupei. Seguimos. Quando a gente começou a... Em outubro, faltou recurso. Quando a gente começou a investigar, dezembro, janeiro, eles mandaram dizer que não tinha conselho de merenda atualizado. E aí eu fui fazer todo o processo para poder a gente mandar e para poder começar a receber o que é de direito pela merenda. Enfim... Estou colocando isso para os senhores entenderem que a gente tem um controle, não é controle, a gente tem um compartilhamento de informações. Mas, na prática, se o senhor vem para cá e lhe dou informações que a gente tem através da gestão, de repente o senhor vai me fazer uma pergunta e eu não vou saber responder, porque a gente realmente não sabe tudo, ninguém sabe tudo, né? Então, eu até pedi para o secretário de gestão vir conosco, os demais servidores não. Mas o secretário de gestão, eu pedi que viesse, exatamente porque eu imaginava que essa era uma temática a ser discutida e que, de repente, seria importante a posição dele, o esclarecimento dele para esta casa poder entender e fazer o seu juízo de valor. Está certo? Alô? Oi. Eu fiz essa pergunta até porque eu me preocupei com a senhora. Inclusive, eu me preocupei com a senhora. Né? Se a senhora é gestora... Quem está fazendo pagamento não é a senhora. Se a senhora estiver assinando algum cheque e tiver algum problema, é a senhora que vai responder, né? Então, era a preocupação minha, né? Minha com a senhora, né? Para que a senhora realmente, se a senhora é executora, que a senhora assine o cheque lá, que quem toma as decisões aí tem que ser a senhora. Tem que ser a senhora. Porque se deixar a cargo da gestão, amanhã eles vão tirar o dele da reta e a senhora é que vai ter que responder por algum erro. Na verdade, então, quando a gente recebe a missão... A gente tem que receber o instrumento e a caneta para fazer, para cumprir a missão. Porque se der a missão, mas quem cumpre é o outro, então a gente só vai ficar lá de aparência. Aí, doutor, eu tive grande participação no movimento dos professores, movimento do piso salarial, né? E existe hoje muitas falácias e muitas versões a respeito do piso salarial. Quanto é hoje o piso salarial do professor de Belo Jardim? O valor exato hoje do piso salarial do professor de Belo Jardim? Pronto. Eu vou tentar esclarecer a vocês a partir disso que o senhor está dizendo. Tirando aí, o plano de cargo, o piso salarial que é pago hoje. Pronto. Só o piso. Não, tá. Não vou falar de plano de cargos e carreira porque realmente não cabe na discussão. O piso até dezembro de 2021 era 2.886. Foi esse, inclusive, que eu coloquei no edital para que os nossos professores contratados recebessem. Quando virou o ano, nós já sabíamos que ia ter uma discussão sobre isso, mas aí a nível federal veio, aí o governo Bolsonaro fez essa,
essa determinação, que a partir de então, nenhum professor poderia receber a menor do que o piso de R$ 3.882, se não me engano. E aí vamos ao mérito da questão. Quando ele fez essa apresentação, isso, inclusive, não se concluiu, porque ainda está numa briga com o judiciário, que entende de um jeito e o presidente, do que ele disse, de outro. Mas aí todos os prefeitos começaram a se organizar e a ver o que fazia, porque de todo jeito tinha que fazer. Nós, inclusive, fomos em determinado momento para uma reunião da MUP para ver qual era a posição dos prefeitos aqui do estado de Pernambuco. A interpretação, eram várias interpretações, como o senhor mesmo disse. Por fim, o entendimento que prevaleceu foi de que, a partir, inclusive, de uma nota técnica do Ministério Público de Pernambuco, dizendo que o professor que já tivesse o piso, ou que já recebesse, né, nos seus vencimentos, o valor equivalente ao piso, que é de hoje R$ 3.882, se não me engano, o governo municipal ficava desobrigado, porque ele já recebia. E aí foi quando o secretário de gestão começou a fazer os estudos. E aí ele foi descobrir que aqui em Belo Jardim apenas 4 professores efetivos não estavam recebendo esse piso. E por que eles... O 2.800, isso. Falou-se, e os 33,21% é exatamente o valor, a diferença de 2.800 para 3.800. Em percentual dá exatamente 33, alguma coisa. Que equivale em espécie até R$ 1.000 de diferença, que todo mundo discutia, enfim. Mas aí o que a gente quer colocar ou falar sobre isso, esclarecer, na verdade. Quando se foi para a folha do professor de Belo Jardim, e aí foi se ver que o professor na base dele... E aí vale salientar uma coisa. Esse piso é para o professor de 200 horas, né, e não de 150. Então, todos os professores efetivos do município de Belo Jardim já tinham no seu vencimento esse valor de 3.800 a mais, ou mais, quando ele tinha 200. E aí o que foi... acho que foi a grande polêmica que começou aí. Porque aí a gente criou um impacto. Eu sou servidora da rede estadual. No primeiro momento, eu discuti isso, tentei estudar e foi difícil para aceitar que tinha uma história de 33% e eu não ia receber isso no meu salário de aposentada. Por que eu não ia receber? Mas aí a gente foi estudando, foi entendendo, né, e foi chegando nessa conclusão. O município hoje não tinha como, não tem mais, porque o salário médio do professor do município de Belo Jardim é de R$ 5.500. O salário médio, que eu quero dizer, é que a gente tem 398 professores efetivos e eles recebem, na média, a gente tem salários que vão do piso, que é o mínimo agora, tem que ser, de 3.800, a 30 mil. Não é referência, mas a gente tem. Então, mas a média dos nossos professores estão nessa faixa de 5.500, de maneira que o piso, para receber o piso, ele já recebe. Quando a gente teve essa discussão com o sindicato, a própria presidente do sindicato, Lurdinha, disse assim para a gente: ainda tem 4 professores, eu nem sabia que tinha ainda. Aí a gente foi ver que são professores que não fizeram a licenciatura por opção própria e não tinham. Agora tem. E aí ela entendeu. E aí reverteu a discussão para a questão do reajuste, que todo servidor tem direito. O reajuste anual que todo servidor tem direito não é os 33%. Os 33% é uma discussão. Que, inclusive, tem município que deu 50%, tenente. Mas não foi 50%, na verdade. Os 50% que ele deu foi, na verdade, cumpriu os 33% que o presidente disse e deu aí o complemento com o reajuste. E cada município teve uma realidade própria. E a gente mostrou isso à Lurdinha, apresentou, e aí ela disse: tá bom, então a gente vai, diga pelo menos uma proposta de reajuste. Eles estavam, a categoria estava esperando uma proposta. E aí o secretário disse: olha, a gente tem que fazer todas as contas para poder ver se o que a gente tem condição de pagar. Porque também é muito interessante, agora, nesse momento, imagine um ano político, qual era o prefeito que não queria dar um percentual de aumento bacana para ficar bem na fita? Agora, tem que fazer um planejamento, que não é a minha área financeira, mas 2 + 2 = 4. Se o que a gente recebe de Fundeb, que está aí posto, Belo Jardim, previsão de Fundeb, até no início de janeiro, até o final de janeiro, era 50 milhões.
Agora, nós tivemos um acréscimo de mais 2. Então, nós temos uma previsão de 52 milhões até dezembro desse ano. Então, 52 milhões, de fato, enche nossa vista. Mas a gente tem folha de 4 milhões de mês aqui. Alguém pode dizer, ah, mas também vocês encheram a prefeitura de contratado, vocês estão pagando não sei quanto de comissionado. E aí a gente tem um gerencial administrativo da pasta, né, que mostra para você, o professor, aliás, o vereador Nilton me solicitou isso, e eu só não te respondi completo, porque eu estou aguardando esses dados do RH, mas o nosso gerencial a gente já tem. Gerencial pedagógico, gerencial administrativo. De quantos servidores a gente contratou para cada escola, pela necessidade da escola. Então, esses dados e esses números, eles são avaliados por mim. Mas, assim, eu tenho que ir para a gestão, tenho que ir para quem está lá pegando todo o dinheiro para ver. O que é que eu posso pagar? Eu vou investir um determinado momento, o secretário de gestão olhou para mim, pressionei, que ele disse assim, você, e a gente vai trabalhar só para a educação? Só vai trabalhar para responder e pagar para a educação? E eu disse, então, pronto, você vai fazer aí os cálculos e a gente vai mostrar para a categoria. E sexta-feira passada, a gente reuniu o advogado do sindicato, a presidente e mais alguns membros, o prefeito, a gestão e eu. E a gente, numa mesa, mostrou. Lógico que não agrada, gente. Lógico que a categoria precisa ser remunerada. A gente está 2 anos sem salário. Mas dá agora um percentual que agrade. E no final do ano a gente não ter décimo, é complicado. Porque você sai de um ano que teve décimo, férias antecipadas e rateio de 6 mil, para um ano que você não tem segurança de décimo. Então, fica irresponsável, né? Há uma ausência de planejamento. Então, é difícil, muito difícil. Eu, como professora, eu fico extremamente desconfortável, mas em todos os momentos estou falando, estou recebendo, estou tentando explicar. Mas, na prática, quem está trabalhando, recebendo e lidando com todos os números do município mostra que não tem condição de dar mais do que se ofereceu, que foi 5%. Veja, eu escutei, mas deixou bem claro. O piso salarial do município de Belo Jardim é R$ 2.800 e pouco reais. É isso? Não, o piso salarial, o caçador disse aqui, o piso salarial de Belo Jardim hoje é R$ 2.800 e pouco reais. Se fosse R$ 3.800, aí não tinha briga nenhuma. Exatamente, é porque a gente tem a questão das cargas horárias. Professor de 150 é um valor. Aí ele realmente. Não, mas o piso salarial para 200 horas aulas é 2.800 e pouco. Isso. Se implementasse o aumento agora, ia para 3.800. E então, ele na fez verdade, isso, ele fez isso com os 4 servidores que não tinham. Mas veja, isso é outra história. Que se eu for falar aqui, a gente amanhece o dia. Mas é bem claro assim, veja, a política está errada. E eu vou deixar bem claro aqui. Se a gente colocar todo mundo, colocar o piso salarial, todo mundo, 3.800, olha lá no plano de cargo de carreira, então você está acabando com o plano de cargo de carreira, porque aí você tem um piso, que é 2.800, e só está ganhando os 3.800, porque está completando com o cargo de carreira. Então, para que o plano de cargo de carreira? Concordo plenamente então, com você. Você como estudar, disse, fazer doutorado, você se especializar, você... Se melhorar como educador, para poder melhorar a educação do Belo Jardim, você não vai mais ter interesse, porque não vale a pena. Não, vale. Porque quando você vai olhar lá o que você ganharia sem fazer nada disso, se receber somente o piso. Eu concordo. Inclusive, Belo Jardim é um dos municípios privilegiados por ter um plano de cargos e carreiras. E é por isso mas que Mas vai perder se continuar tá assim. Claro. Não aumentar não o piso tiver, agora... Mas esse vai ficar insignificante. Vai ficar insignificante. Porque na próxima o prefeito é 10%, ele bota 3%, 4%, daqui a pouco está todo mundo ganhando só o piso. E o plano de cargo de carreira vai ser engolido pelo concordo. Piso. Concordo. Piso isso é matemática, isso não precisa ser plano de cargos muito especialista, carreira. Não. É uma conquista. É uma conquista da categoria muito importante. E na verdade, o que a gente está falando aqui, o pessoal fala 33%, aí pega o salário lá de. 5 mil, que eu acho que são poucos, que eu vi lá, não são tantos professores que ganham 5 mil reais. Né? Aí bota 33% em cima de 5 mil, mas não é. É 33% em cima de 2.800, na verdade, só vai dar um aumento de R$ 1.000 para cada professor, se for cumprir o piso. Agora aí é questão de o governo olhar, isso é mais interessante, ele manter, né, alguns cargos aí de pessoas que vieram fora ganhando 6, 7, 8 mil reais, ou se é melhor pagar os nossos professores e dar uma educação de qualidade aos nossos alunos. Isso aí é escolha política. Mas a senhora não tem nada a ver com isso.
secretária. Agora, eu vou encerrar, porque senão os outros não falam, e eu falo muito. Eu tive, né, numa reunião do sindicato lá, numa assembleia, na verdade, do sindicato, onde estavam muitos professores, acho que uns mais de 50% da categoria, e lá eles estavam realmente muito chateados, né, pela não implantação, com toda a razão, né, pela não implantação do piso aqui pelo prefeito. E a gente falava em greve. Eles estavam lá decididos a entrar em greve. Todo mundo esperava lá que eu ia incentivar a greve. Dizia, ó, vamos entrar em greve mesmo, né? Quanto pior, melhor, não. Pelo contrário, isso está gravado. Né? Depois de muito discurso, eu pedi a eles que não entrassem em greve. Até porque ia prejudicar os alunos, que não tem nada a ver com isso, imediatamente. E também eu acho que deveria ter mais tempo para se tentar um diálogo com o governo. E, no final, eles aceitaram, permaneceram em estado de greve e resolveram não entrar em greve. E depois resolveram, né, fazer uma caminhada pela cidade, se dirigindo para a prefeitura. Né, se dirigindo para a prefeitura. E eu esperava... Por gentileza, se a gente for... Vai ser bem rápido, senhor. Muito obrigado. É a última. E eu esperava que, chegando lá, né, a senhora e a comissão da prefeitura iria receber os professores. E quando eu cheguei lá, o que eu encontrei foi uma viatura da Polícia Militar e toda a equipe do SEDEC, inclusive o secretário, em frente à casa do prefeito. Então, é lamentável que um prefeito se diz professor, né, e a senhora, com o histórico que a senhora tenha, né, tenham recebido os professores com a polícia lá, em frente a até porque era um movimento extremamente pacífico, de pessoas, até a maioria, de pessoas já, né, com mais de 40 anos de idade e outros com mais de 20 e tantos anos, 40 anos de serviço, pessoas ordeiras, crianças, né, mulheres e pessoas que vivem de ensinar o povo, não de fazer bagunça, que eu sabe. Então, eu queria saber se foi da senhora que partiu essa decisão de chamar a polícia, ou se foi do prefeito do município, ou de quem foi o responsável para colocar lá, porque isso aí vai ficar manchado. Isso é uma coisa que não tem mais volta. Isso ficou manchado na história do Belo Jardim, um prefeito professor que recebeu os professores com a polícia em frente à prefeitura. Vereador Rômulo, naquele momento eu estava na secretaria, estava atendendo, e eu escutei um som do pessoal falando ali na frente, fui na janela, reparei, é o movimento, eles vieram aqui para a porta e vieram falar. Ouvi, não tinha como escutar de lá de cima, continuei meu trabalho, continuei atendendo as pessoas. Por que eu não desci? Porque o que eu tinha de conversar, a gente tinha conversado em reunião com Lurdinha. Eu entendi, não sozinha, ela estava com os representantes, eu entendi que ela tinha compreendido a conversa e que tinha passado para os seus pares. Como não aconteceu assim, a categoria foi lá, fez toda a fala que tinha que fazer. Aquela história de que tinha uma viatura da polícia, que tinha eu não sabia daquilo, eu vim saber pelas suas palavras aqui posteriormente. Então, olha, gente, não tem motivo. Eu acho que seria uma hipocrisia muito grande eu vir me sentar aqui, passar 2 horas falando para uma população e soltar ou convocar policiais para atender a minha categoria. Com relação ao prefeito, eu tenho certeza, sem fazer missa de corpo presente, que todos os momentos que a gente tem falado sobre isso, ele tem dito, eu quero fazer alguma coisa. Muitas vezes discuto com a gestão sobre isso. Então, se partiu dele, eu não acredito que tenha sido. Não sei quem teve a intenção. Foi o modelo. Acho que não é esse o caminho. Eu entendo o caminho da conversa, da negociação, do respeito, o correto. Tá? Então, essa coisa, quando surgiu aqui, eu me assustei e perguntei para o menino se tinha essa. Ninguém desceu para conversar, porque o pessoal da equipe não trata disso. E aí, quando disse, não, mas estava a polícia lá, vocês estavam esperando com a polícia, eu achei muito forte. Não faria, não fiz, não faria, e tenho certeza que não foi a prática do prefeito. Mas também é isso, né? A gente não sabe, e eu, por não saber de onde partiu, não posso lhe responder com a fidedignidade que o senhor precisa ouvir. Posso falar por mim. Bom, secretário, agradeço aí. Eu quero pedir desculpa. Às vezes a gente fala aqui de forma mais calorosa, porque a gente está acostumado aqui em Belo Jardim a administrações terríveis, né? O prefeito fica dizendo que a administração anterior deixou um rombo aí de mais de 100 milhões de reais ao município. E aconteceu isso porque esta casa aqui também não se preocupou. As pessoas que fizeram a casa na época, em outros governos, não se preocuparam com isso. E eu não quero passar por esta casa como omisso. Então, quando eu pedi aquelas documentações lá, realmente foram várias caixas, é porque eu estou analisando. E ali
que tiver de bom, a gente diz. O que tiver de criticar, a gente critica, mas critica na intenção de melhorar. De melhorar o gasto com o dinheiro público. Então, eu que agradeço. Agradeço a senhora. Né? Agradeço e reafirmo. Pois, essa coisa de vir para cá não é uma prática comum. Eu gosto quando as pessoas chegam junto. Embora tenha, seja declarada a sua situação aqui ou dos outros vereadores como oposição, nossa obrigação é recebê-los. E recebê-los com as respostas, no caso de qualquer dúvida. Porque eu acredito que quando surge uma dúvida daqui, é motivo para que lá a gente possa ficar alerta, porque a gente não tem intenção de fazer nada escondido. Então, se tem uma dúvida, se estartou alguma coisa aqui na discussão de vocês que estão nesse momento na oposição, eu fico muito confortável de recebê-los a qualquer hora e de poder acolher e estudar junto e ver as possibilidades. Eu que agradeço a cada fala de vocês aqui. Eu acho que me ajuda muito, porque eu sou o tipo de pessoa que não gosto muito de situação, não. Eu prefiro oposição, eu prefiro crítica, porque eu acho que na crítica a gente cresce, na crítica a gente aprende. Quando a gente só recebe gente dizendo que a gente é bonito, a gente acaba acreditando nisso. Então, é melhor que a gente vá ali ouvindo as críticas para se melhorar. Com a palavra o vereador Thales Bruno. Senhor presidente, nobres pares, nobre secretária. Eu tenho duas perguntas, a senhora prefere respondê-las? Ok. A primeira pergunta, eu vou adentrar no mérito do reajuste do piso salarial dos professores. A primeiro momento, quando tomou uma proporção até a nível nacional do reajuste, houve um posicionamento por parte da Procuradoria-Geral do município, na pessoa de Eduardo Danda, e também do escritório que presta consultoria jurídica à Prefeitura, o escritório Bevilacqua Pinto, informando de que existia um entendimento jurídico de ambas as partes de que estes professores não necessariamente teriam direito de receber esse reajuste, que pelo fato de possuírem o PCC já estavam ganhando acima do piso. Depois de muitas reuniões, assembleias do sindicato, a gente percebeu que o governo cedeu. 1%, 2%, 3%. A pergunta que eu queria fazer à senhora é: o governo está cedendo por pressão da categoria ou o governo reconhece que os pareceres jurídicos produzidos pela própria administração estão equivocados e que os professores têm direito a receber o reajuste? Thales, eu estava fazendo uma pergunta da Procuradoria, mas, enfim, o que, é que eu posso te responder com relação a isso? Quando você pergunta se o parecer que a Procuradoria emitiu, por exemplo, com relação ao que os professores estão, se é legal ou não legal, essa é uma questão muito, muito de jurídico, né? Então, o que é que a gente sabe, e que aí eu defendo porque é meu conhecimento, o professor tem direito de participar do movimento de greve, é um direito dele ou de qualquer servidor, inclusive é o caminho para poder reivindicar. O que a gente foi informado pela Procuradoria, pelo escritório do Dr. Pinto, foi: hoje a categoria diz que está em paralisação. Eles informam a cada reunião, cada início de semana, inclusive, que as paradas estão sendo duplas, eles informam como paralisação. O entendimento que o escritório jurídico tem, que nos informa, é de que hoje não é uma paralisação, é uma greve. Porque o movimento de greve ele pode ser, é uma luta por direitos e pode ser visto em caráter parcial ou total. Então, segundo o escritório jurídico, diz para a gente que a categoria já está em greve, na ótica ou no olhar deles. E que a greve não se caracteriza num contexto geral, mas parcial. Essa é a informação do que... Quando você pergunta por que cedeu, porque a princípio não tinha, as primeiras conversas foram de que os 33% precisavam ser colocados. Esse a gente foi ver que era para 4 professores. A gente disse para o sindicato que faria e fez. Depois disso, a gestão foi avaliar possibilidades de reajuste. Eu lembro muito bem que na sala, lá numa reunião, na sala que a gente trabalha, um dos servidores que estava com Lurdinha disse: ofereçam alguma coisa, a gente queria pelo menos 15%. E aí o secretário disse: eu vou seguir estudando. A gente já matou ou concluiu a discussão dos 33, explicando o que era. Agora, com relação ao reajuste, a gente vai discutir e estudar. E aí, seguimos chegando até os 5%. Então, pressão pela categoria estar mobilizada, com certeza, é luta. A categoria só consegue assim mesmo. É buscar, é pedir, é insistir, é mostrar que é importante.
eu fazendo lá do meu jeito, apertando lá, e ele também fazendo os esforços que ele fez. E assim, consegui. Se não, pelo menos o que a prefeitura pode oferecer. Tá? Mas a questão de ser... O movimento tá reforça? Claro, minha gente. Nós passamos 2 anos sem os meninos irem para a escola. Com 1 mês de aula, a gente tem que parar e o menino ficar em casa 2 vezes por semana. Isso é algo que a gente sabe que fragiliza. É algo que a gente... Eu recebi um áudio de uma menininha lá do sítio, Lagoa da Chave, que ela é fantástica. Ela me pediu o WhatsApp lá, ela está estudando hoje no Sebastião Cabral, é Ingrid, né? Ela fez 1º ano, agora está no 2º. Ela fez um áudio assim, a coisa mais linda. Professora Carmen, faça alguma coisa, porque a gente não aguenta mais ficar em casa. A gente já passou 2 anos descansando, a gente quer estudar. Isso nos toca profundamente. Porque, vê, se a gente tem o recurso suficiente, seria muita loucura a gente estar numa pasta que a gente não fosse atender uma demanda dessa depois de 2 anos sem ter aula. Mas, ao mesmo tempo, tem que pensar no lado do cuidado, da prudência, do que a gente tem e o que a gente pode. E aí é quando a gestão financeira entra dizendo que a gente só pode 5%. E aí a categoria analisa e vê, não é, como é que pode. A minha segunda pergunta é com relação ao processo de seleção simplificada, sobretudo para o início do ano letivo. A senhora foi muito feliz em suas colocações quando falou que os professores que aguardavam serem convocados assim foram, assumiram e já estão na ativa, podemos dizer assim. Inclusive, eu cheguei até a parabenizar a senhora nesta casa por tomar essa atitude que eu entendi ser louvável, abrir um processo seletivo dentro da Secretaria de Educação, quando foi uma pasta sempre vista como um cabido, uma extensão das articulações que são feitas pelos políticos. Todavia, uma seleção simplificada me chamou a atenção, que foi a dos auxiliares administrativos da Secretaria de Educação. Foi publicado no portal Transparência um edital para a seleção simplificada de auxiliares administrativos. Na ocasião, nós tínhamos uma série de aprovados no concurso público para o cargo de auxiliar administrativo que aguardava ser chamado. Então, estaria sendo feita uma seleção simplificada quando nós tínhamos pessoas que passaram no concurso e que ainda não tinham sequer sido comunicadas de quando poderiam tomar posse. Posteriormente, poucos dias depois, foi feita uma errata ao edital, modificando de agente de auxiliar administrativo para auxiliar de gestão escolar. Eu queria saber se isso foi uma decisão técnica ou foi uma forma de burlar o termo auxiliar administrativo e impedir que aqueles aprovados no concurso público, que estão na expectativa do direito, eles pudessem assumir os seus respectivos cargos. Ótima pergunta, Thales, porque dá para a gente a oportunidade também de explicar. Quando a gente colocou lá aquele edital para o auxiliar administrativo, a gente se deu conta de que, de fato, o que a gente precisava não era um auxiliar administrativo, era sim o servidor que pudesse assumir o cargo de secretário, que a gente não tem na lei municipal esse cargo. E aí a gente começou a discutir, e agora, o que é que a gente vai fazer? Escola de pequeno porte não precisa de secretário, ou dá conta com um administrativo. Mas uma escola de grande porte, o gestor chega para a gente e diz, mas eu não consigo fazer o serviço de secretaria. E aí foi o que a gente foi ver. Então, vamos fazer, dentro do próprio processo, uma errata, e que a gente abra um espaço para que essa pessoa selecionada assuma o cargo, a função de secretário, que foi nessa nomenclatura que a gente apresentou lá na errata. E as pessoas que foram convocadas, Thales, elas estão nas escolas nessa função, né, de auxiliar de gestão, mas nesse sentido, só observa que é auxiliar de gestão escolar. Porque o secretário escolar antigo, hoje ele é visto como o auxiliar de gestão, porque ele faz parte, ele deve fazer parte da equipe gestora. Antigamente, a gente via a equipe gestora como gestor e coordenador. Agora, a equipe gestora é gestor, coordenador e o antigo secretário, que é essa função. Então, não teve nenhuma intenção de mascarar. Foi uma falha nossa quando construímos o edital, retificamos quando fizemos aquela questão da errata, e era para atender essa demanda. Agradeço os esclarecimentos da nobre secretária. Muito obrigado. Pilar, eu vou passar a presidência para o vice-tenente, que eu gostaria de fazer uma pergunta ou duas.
Se você não quiser, não faço nenhuma. Não, estou passando para você a presidência. Ser bem rápido e parabenizar aqui a professora Carmen com a sua ética, que a pessoa que passou no processo seletivo é minha irmã. É, minha irmã é. E algumas pessoas da prefeitura, Babão ou Babona, foram falar com o prefeito Ivan de Estrela para que ela não ficasse. Mas ela passou duas vezes. Passou como gestora na gestão de Marta e passou agora também, parece, como coordenadora. E a gente lá em casa, numa festa, lá em casa é casa de festejo, e eu chegando lá, aí aquela alegria toda, eita, até disseram assim, olha, a Dilene passou e o Gilvandade está para fora. Eu digo, eu acho que não tem capacidade disso, não. Apesar de ser adversário político, nós somos amigos. Eu digo, eu acho que o Gilvandade tem capacidade para isso, não. E Gilvando, depois eu soube lá dentro, Gilvando pegou o número dela, que foi aprovado, não sei se foi terceiro ou quarto lugar, nem olho para essas coisas, ela fica. Porque aqui não tem lado político, não. Então, eu queria dizer aqui, a senhora foi até ética aqui, mas a pessoa foi minha irmã. É, porque eu estou aqui, né, nesse processo aqui, e aconteceu com ela, foi duas, ela, realmente, eu não sei nem se trabalha, se está trabalhando ou não. Mas era só para dar esse esclarecimento, assim, que se a senhora não quis dizer que foi a minha irmã, entendendo? Então, eu digo, não, eu até disse aqui a Guilherme. Guilherme, eu vou aqui dizer e parabenizar Gilvando pela atitude dele. E realmente foram lá mesmo, assim, dizer, Gilvando tira, que é a irmã do tenente. E ele disse, não, passou, ela vai ficar. Não, independentemente de política. Mas essa é a questão só. E vou ser bem, vou resumir aqui, ligeiro. Isso aqui é umas 10 perguntas, vou resumir aqui em duas só. É com relação ao transporte escolar, daqueles convênios que eu não recebi ainda a resposta, mas a senhora já disse alguma coisa. E com relação às cuidadoras. Eu queria que a senhora me dissesse assim, se os transportes escolares, na realidade, os ônibus citados aí, se com a empresa, se realmente já estão todos adequados para pegar as crianças nos pontos e as cuidadoras, se estão todos tratando das crianças na hora de pegar eles para a escola. Certo. Vamos lá, transporte escolar. Nós temos, como eu disse, ônibus da frota própria. Esses a gente tem, com certeza, todos. Aliás, frota própria ou contratado, não tem distinção. A gente tem a obrigação, enquanto município, de colocar o monitor de ônibus. Agora, essa obrigação é só para os ônibus que transportam as crianças do primeiro ao quinto ano, educação infantil e creche. Para os anos finais, que são aqueles adolescentes e os da rede estadual, eles não têm monitor. Agora, os das crianças pequenas já estão todos com monitores. Com relação às licitações, que a senhora colocou aí das merendas, e aquela compra de verdura para as escolas, são compradas aqui em Belo Jardim? Merenda. Fizemos um processo seletivo, né, com todos os itens necessários para a alimentação das crianças. 6 empresas ganharam distintos itens. Para os senhores terem uma ideia, a gente tem uma empresa do Ceará, que ganhou, se eu não me engano, o item de açúcar, o alho e outro. Eles trazem de lá. A gente recebe de onde eles ganharam, respeitando o processo licitatório. Agora, a agricultura familiar, né, já está no nosso projeto de merenda para que a gente possa fazer a aquisição aqui com os nossos produtores da região. No momento, nós estamos recebendo da empresa que ganhou lá de Garanhuns, os hortifrutos, essa parte. Mas já estamos concluindo a parte da licitação para fazer com a agricultura familiar. Tranquilo. Para me terminar, ser bem rápido, a senhora Marta, secretária antiga, não é? Veio aqui nessa casa e mostrou o antes e o depois da creche Vovó Maria. E eu, Gilvando Estrela e outros vereadores aqui na época, nós tivemos a oportunidade de até lá fazer a fiscalização. Na realidade, o material é de terceira. Foi constatado isso e eu acho que eu não fui mais lá também ver, não sei se está do mesmo jeito, mas ainda nós conseguimos ainda trazer a firma. Ele conseguiu ainda dar algumas coisas lá para que ficasse. Eu não fui também, não. Eu, Marcelino foi, não é, Marcelino também? Na época foi. Eu, você, Marcelino, Giovanni. E conseguiu dar um retoque.
Então, desde que Marta assumiu que essa creche não funciona mais... Pronto. Quando, de Marta, eu acredito que não, porque a creche nem remoto tinha, né? Porque os meninos, os bebês não têm como dar aula remota. Então, as creches, de fato, pararam durante a pandemia. Quando eu assumi em julho, nós fomos descobrir que os servidores que lá trabalhavam, né, começaram a fazer queixa. De, por exemplo, a gestora, olha, Carmo, tem choveu, está infiltrando, tá, tem muito isso. Aí a gente foi lá com a equipe de engenharia. E quando a gente chegou, foi que a gente foi encontrar essa situação que o senhor está dizendo que viu quando foi. A placa está linda, de inauguração de 2019. Agora, quando você começa observando os espaços, não tem condição. E aí foi quando o próprio Rafael, que era só o engenheiro à época, fez um relatório, um laudo técnico, com fotos, com toda essa questão. Pronto. E aí a gente foi, com esse laudo, a gente foi para o FNDE e eles disseram, veja, essa creche já recebeu todos os recursos para ela estar em perfeito estado, mas não está concluída aqui. Não estando concluída, não se recebe mais nada. Nenhum tipo de verba vem. Então, até que a gente termine, aí entramos no processo de licitação. Primeiro, para ver tudo o que precisa e começar a licitação. Está caminhando para a gente concluir e fazer com recurso próprio tudo o que ficou lá sem fazer. Para terminar, com relação ao dinheiro do Fundeb que o senhor prefeito Ivan de Estrela fez às duas escolas. Sim. Ele disse aqui nessa casa, em alguma entrevista no rádio, e o dinheiro, vamos dizer, o prefeito Hélio era tão incompetente que esse dinheiro estava numa conta e quem descobriu foi Laedes, que era secretário de gestão na época. Isso confirma o que o prefeito disse aqui? Olhe, é bem delicado, veja. Como que a senhora disse aqui, né, que com o recurso do Fundeb, tal, a gente conseguiu fazer duas escolas. Isso, do que a gente recebeu ano passado de Fundeb, o que tinha em caixa, a gente planejou em fazer... Dos 30, né? Porque os 70 a gente não tinha como mexer. Mas dos 30 a gente planejou de fazer exatamente isso. A compra de material para fazer essas requalificações e pagar a construção da escola. Tanto que a gente conseguiu, com o recurso que tinha, pagar a construção da escola grande, que foi 3 milhões e 500. E a escola menor, a Risoleta, a gente pagou uma medição em dezembro e as outras duas a gente pagou esse ano. Já pegando o ano em vigência. Então, esse recurso, se ele disse, eu não sei, é como foi que ele disse, mas o que a gente fez, pagando as escolas, foi com os 30% do Fundeb. E até porque ele disse aqui, se não tivesse uma pressa para se construir, durante um prazo de 90 dias, o dinheiro iria para... Voltaria. Voltava, né? Na verdade, era isso. A gente tinha obrigação. O recurso veio, a gente tinha que fazer. É até uma oportunidade de informar. Nós fomos abrir o processo licitatório e a empresa que ganhou veio naquele modelo que faz a escola em tempo mais rápido, que são os pré-moldados. E a gente aproveitou aquilo, porque nós tínhamos pouco tempo e o dinheiro não podia voltar, a gente não podia perder a oportunidade. Então, a gente utilizou o recurso que tinha dos 30% para fazer a construção, as construções. Professor Carlos, para encerrar, presidente, é bem rápido. Eu fui até Brasília destravar lá um projeto da quadra de Serra do Vento. Sim. E, chegando em Brasília, nós fizemos todos os procedimentos normais. Fui até o gabinete do senhor prefeito Ivan de Estrela. E ele me garantiu, se não fizesse aquela quadra com o dinheiro que já estava destinado lá, estava numa conta esse dinheiro, até no prazo de 20 dias, ele faria com o dinheiro da prefeitura. Até ele disse assim, tem neto, a prefeitura tem muito dinheiro. Eu digo, graças a Deus. E o senhor sempre, seu discurso foi esse. A prefeitura tem muito dinheiro quando ele estava aqui. E, para surpresa minha, eu acho que problemas políticos, como oposição, isso é normal, para mim é normal, sem ter comentários. Passou do prazo e não foi feito com esse dinheiro que estava lá. Aí a senhora me pergunta, que eu não entendi essa parte. Esse dinheiro voltou por quê? Tinha algum problema com a empresa? Esse dinheiro que não foi destravado, que tinha um período, ficou de fazer. Esse dinheiro agora, de onde está fazendo agora essa quadra? Com qual dinheiro? A quadra de Serra do Vento começou, a gente fez uma ordem de serviço, ela já está toda com a fundição pronta e é recurso próprio. Recurso próprio. Recurso próprio. Somente isso. Muito obrigado. Professora Marta,
gestora Marta, me diga uma coisa, o município gasta muito dinheiro com transporte de estudantes. Eu gostaria de saber quanto é que o governo do estado manda para Belo Jardim o valor e quanto é presumido o gasto, se vocês têm esses dados, de quanto é que gasta o município, gasta a contrapartida do município, já que é um convênio que deveria ser bancado totalmente, pelo meu ver, pelo estado. Bom, vereador Zé Lopes, eu não sei te dizer o valor exato desse ano, o que eu posso te fazer é uma explicação comparativa. Veja, nós temos, em média, quase fechando 5 mil estudantes sendo transportados. Desses 5 mil, 2.600 alunos por aí são matriculados na rede estadual. Eles têm um programa chamado PET, que transfere para a gente mensalmente isso aí. Posso te dizer que a gente recebe de PET em números 80 e pouco mil, alguma coisa do tipo. E os gastos que a gente tem com isso são praticamente 100% a mais. Inclusive, eu depois que tomei posse dessas informações, eu conversando com o transporte, com o próprio prefeito, eu disse para ele, eu penso que a gente está tendo uma despesa muito grande que precisa ser revista. Eu, inclusive, tratei disso com o gestor da GRE, quando ele esteve aqui esse ano para falar de transporte. Começou o ano uma polêmica bem grande. Ah, porque o município não vai dar transporte, isso é uma retaliação, porque não houve a municipalização, nada disso. O detalhe é que a gente pediu aos diretores de escolas do estado a relação dos alunos para a gente mandar os ônibus, e a única gestora que me mandou em tempo hábil foi a gestora da ETE. Por isso, os ônibus da ETE, no primeiro dia de aula, estavam levando menino. Nos demais, demorou, foi preciso a GRE chegar, e foi aquele conflito para a gente receber as listas, as relações e liberar. Custos são altíssimos. No momento que eu tive com o gestor da GRE, eu disse para ele, nós precisamos realinhar preços, valores. É preciso que vocês façam uma contrapartida maior, porque o município está inchado com isso. Ele disse, a gente conversa. Eu espero que essa conversa aconteça esse ano, que é um ano político de mudança de governo, não é? Mas, assim, os gastos que o município hoje tem com transporte escolar da rede estadual são 80% do que em relação a, recebe 20% e gasta 80%. A outra pergunta que eu gostaria de fazer, a senhora disse que desde problemas aí de prestação de contas, né, das escolas, das gestoras, né, que não prestaram as devidas contas, né? Fizeram a prestação de conta. E o último dinheiro que veio da merenda foi em outubro, se não me engano. Tem uma coisa, qual é hoje o valor que o município gasta? E se há possibilidade de reaver essa diferença de outubro para cá? E quanto mais ou menos é o valor repassado pelo governo federal? O governo federal e o governo municipal. Pronto, muito, muito boa pergunta, Zé Lopes, com relação à transferência. O recurso que a gente recebe do PNAE, que é o Programa de Alimentação Escolar, recebíamos, né, 79 mil. Com o número de alunos que decresceu do ano passado para cá por conta da pandemia, o número de alunos foi menor, informado no censo do ano passado, e a gente informa num ano para receber no outro. Então, a gente informou o número de alunos no ano passado, que era o que tinha. Esse ano, a gente está com um número muito maior. Então, o que é que aconteceu com a merenda em Belo Jardim? O PNAE manda 10 parcelas por ano. Então, eles mandaram as primeiras para ser aquela aquisição de kits e tal. Vai até outubro. Quando chegou outubro, a gente não recebeu. E aí, assinou, né? Deve ter sido um atraso, porque não só foi Belo Jardim, eu procurei com outros municípios, e foi. Atrasou, chegou novembro, dezembro, e a gente não recebeu a décima parcela do ano passado. Esse ano começou, e aí a gente teve, começamos fazendo a mobilização e fomos descobrir que em Belo Jardim tinha um problema com o Conselho da Merenda, de regularização do Conselho. Então, fizemos todas as reuniões, convocamos os segmentos precisos e reorganizamos o Conselho. Mandamos ata, documentação, foi tudo.
Recebemos a primeira parcela essa semana, não é? E aí nos surpreendemos porque hoje o município gasta quatro, em média, mas muito próxima, 400 mil por mês, merenda. E a gente está recebendo 75. Recebíamos 90 até o ano passado, as parcelas de 90. Esse ano a gente recebeu 75. Estamos procurando, né, as respostas, mas também estamos acreditando ter sido em função do número de alunos que decresceu. Inclusive, nós vamos receber todas as verbas de UX, de transporte, tudo a menor esse ano, porque a gente diz que é o ano da sobrevivência, porque os dados do ano passado foram informados no censo, eram todos menores do que a gente tem hoje. Então, vai ser um ano bem difícil. Estou satisfeito com as respostas e a palavra continua franqueada. Com a palavra, o vereador mais antigo, mais velho. A diferença não é muito, não. É o Claudemir. Depois eu passo para você, viu? Boa noite a todos. Secretária, eu ia fazer a pergunta sobre a quadra de Serra do Vento, que foi uma obra que eu fiz uma visita junto com o vereador Wando, e foi na mesma época da de Chucuru. Eu fiquei aqui abismado quando se diz realmente que sei que tinha um valor de 370 mil, depois passou para 450 mil, e hoje a Secretaria está fazendo com recurso próprio. Então, esse dinheiro quer dizer que sumiu, né? A verdade, ou voltou para o governo federal. Essa é a minha pergunta. Vereador Claudemir, na verdade, essa quadra de Serra do Vento, como o senhor bem disse, né, foi da mesma época da Chucuru, que está lá servindo ao distrito. E as informações que nós temos não é que o dinheiro voltou, não. É que o dinheiro veio, foi usado indevidamente e a obra não foi realizada. Daí a gente está com hoje a obrigatoriedade de pagar ou de fazer a realização de realizar a obra com recurso próprio. Porque, na verdade, o recurso veio e a gente não sabe com quem ficou, não é para onde voltou, é com quem ficou. Entendi, secretária. Realmente, quem perde é o município. Realmente, um valor desse sumir. Mas eu quero lhe parabenizar pelo rateio que houve esse ano passado para os contratados que... E efetivo, nunca houve rateio para os contratados. E efetivo, se eu me lembro, realmente de um valor muito pequeno, R$ 400. E também lhe parabenizar por hoje os servidores contratados estão ganhando 2.600 cada hora a aula e o 200 ganhando 2.800, porque os contratados são professores igual aos efetivos. Obrigado. Com a palavra o vereador Nilton Senhorinho. Senhor presidente, senhores vereadores, meu boa noite. Boa noite à secretária Carmen Peixoto, em nome de quem estendo boa noite a todos os servidores aqui presentes e boa noite a todos que nos acompanham através de redes sociais e através de rádio. Vou fazer algumas perguntas rápidas, nós nem temos mais muito tempo, né? Em relação ao financeiro, já foi bastante falado aqui hoje. Mais especificamente, a administração do financeiro da educação no todo. Fundeb, mais salário de educação, mais todas as verbas, as receitas carimbadas que chegam e mais a aplicação dos impostos para a composição dos 25% da educação. Eu gostaria de saber da secretária se... Em relação aos pagamentos, às autorizações, né, ao gasto do dinheiro em si, qual é a participação da secretaria, né, e o que é que fica a cargo da gestão pública, se é que eu entendi que há uma diferença aí. Mais especificamente, quando a secretaria precisa de recursos em determinada área, quem é que tem autonomia para liberar esse recurso? É a Secretaria da Educação ou a Secretaria de Gestão? Essa é uma das perguntas. Já dentro desse contexto aí, também eu queria saber se, quando a senhora assumiu a secretaria, e eu entendo que houve, não da sua parte, mas houve dentro do próprio governo, uma tentativa de esquecer a passagem de Marta Medeiros e de sua equipe, e
Quais são as informações que existem a respeito de dívidas deixadas pela gestão Marta Medeiros, eu vou colocar assim, e como foi resolvido alguma dívida que tenha ficado pendente e que já na sua gestão a senhora, junto com a Secretaria de Gestão, que eu acho que não era o atual secretário, era outro, né, já o terceiro secretário, salvo engano, como foram resolvidas essas pendências deixadas pela secretária Marta Medeiros em algumas áreas? Bom, Newton, por ordem, né, da tua pergunta, você pergunta primeiro como é que funciona a questão da relação com o recurso. Quem é que, de fato, decide? E aí eu quero ser muito, muito sincera com vocês. Todas as questões são decididas pela Secretaria de Educação. O contato que a gestão tem, o contato mesmo com o financeiro, é no sentido de estar ali para apoiar. Então, por exemplo, vou dar um exemplo. A gente está construindo e chega hoje no meu birô a medição para o pagamento de uma etapa da obra. Eu que recebo a medição, eu que chamo o pessoal responsável para descobrir se aquilo ali está sendo acompanhado. E aí, em seguida, eu encaminho para a gestão. Muito raramente, Leandro me liga para perguntar: professora, isso aqui foi de quê? Então, ele está sempre liberando. Na verdade, quando eu digo que a gente não administra, e eu até fico, Nilton, você foi secretário, tem hora que a gente fica bem aperreado, porque a gente quer fazer as coisas acontecerem no tempo da gente. Em educação é tudo muito urgente. E aí eu me aperrei, por exemplo, um processo de licitação para o material de creche. Eu tenho uma equipe que ajuda a licitação geral, mas eu não tenho o controle disso, porque a gestão faz a licitação de tudo da secretaria. Então, o que é da educação, eu quero que seja prioridade, nem sempre dá para ser. Mas, no geral, do financeiro, tudo é discutido conjuntamente. Então, posso dizer a você com tranquilidade mesmo, muita tranquilidade e transparência. Em nenhum momento, assim, teve ou questionou. E, raramente, ele chega junto e diz: esse pagamento aqui eu estou fazendo, mas, assim, você assinou o empenho, é de quê? E aí, quando acontece do empenho chegar também, eu também falo para ele, e a gente tem... Eu confesso, falando de outros movimentos, que eu desenvolvi essa relação depois que Leonardo veio, né, posterior a Laércio, porque eu passei pelos três, então achava Laércio muito, muito, muito técnico, um sujeito muito inteligente, mas não dava para a gente essa abertura de discutir, de perguntar, de alinhar. Era. Leonardo veio com outra cabeça e Leandro tem sido assim, 100% tranquilo. O trabalho tem sido tranquilo. O que acontecer de certo é junto e o que acontecer de errado também é junto. Nós estamos trabalhando numa parceria, uma parceria bem responsável. Com relação à questão do que ficou de Marta, né? Então, efetivamente, gente, é muito difícil a gente falar do colega, né? Não vou fazer isso, mas para responder a tua pergunta no que diz restos a pagar, uma coisa que a gente teve de determinação do prefeito, eu digo a gente, porque todos os secretários foram instruídos, é: a partir do momento que começou essa gestão, a gente tem que manter e honrar todas as nossas dívidas. Tudo que vocês forem fazer, honrem, todas as secretarias. Só compre se tiver como pagar, faça um planejamento, não deixe... Por exemplo, aluguéis, que a gente tem muitos, né, os prédios alugados, não deixe contas de energia sequer, não deixe atrasar, cuide disso. Então, do que eu encontrei no paralelo de Marta para a minha chegada de financeiro, foi sendo pago à medida que o ano foi seguindo, e a gente não deixou, que eu saiba, nenhuma pendência para o ano de 2021, o que foi sendo passado, porque também foi bem difícil. Nós tivemos só uma semana, porque ela tinha um compromisso e tinha que se desvincular. Então, foi uma semana que se resumiu a 3 dias para fazer uma transição. Então, foi corrido, foi muito... E depois foi que a gente foi tomando o pé do que tinha, do que precisava, e foi dando conta. Tá? Outra pergunta. Em relação, falamos muito aqui, transporte escolar... E eu fiquei curioso para entender como foi o funcionamento do transporte escolar do município no segundo semestre, que aí já era, eu vou usar essa expressão, a gestão Carmen Peixoto, não era mais
Marta, segundo semestre de 2021, já foi sob sua batuta. Como foi que aconteceu o transporte escolar no segundo semestre do ano passado? Veja, na verdade, o transporte escolar de 2021, ele não existiu, né? A gente não teve contratação oficial de ônibus, não havia necessidade. No primeiro mês, quando a gente chegou, que foi julho, em agosto, nós começamos a fazer o retorno, né, experimental. E aí a gente tomou como referência a Escola Sebastião Cabral. E aí nós pegamos os meninos dos anos finais e começamos fazendo esse retorno. Então, depois do Sebastião Cabral, vivemos um mês de setembro, vendo como era que os meninos se comportavam, e aí estendemos em outubro, novembro e dezembro para todas as escolas de anos finais, né? Nós temos 11 no município que atende os anos finais. Então, ficamos atendendo, ou o município ficou trabalhando com transporte nosso, dos meninos nossos, nas 11 escolas de anos finais. E atendendo a demanda da rede estadual completa, porque o Estado já havia voltado gradativo no primeiro semestre, e aí no segundo eles já estavam com a carga toda e a gente teve que, por este convênio, assistenciar. Então, naturalmente, não foi o tanto de ônibus e de transporte que a gente tem agora. Mas a gente já trabalhou transporte o ano passado em função desse retorno gradativo da rede estadual, não, total da rede estadual e gradativo nosso. Pronto, respondido isso, eu queria fazer algumas colocações. Iniciando a respeito da questão da administração dos recursos da educação. Não é aqui, mais especificamente, na resposta que foi encaminhada a esta casa, por requerimento do vereador Rômulo, né, é o ofício 203, de 14 de março, a secretaria responde, eu vou ler só o trecho final aqui, pela qual solicita que seja concedido reajuste do piso salarial, informar que a solicitação em pauta deverá ser encaminhada à Secretaria de Gestão Pública, tendo em vista que esta pasta não administra os recursos destinados pelo Fundeb. Esse fechamento aqui não deixa dúvida a respeito de que a educação não administra os recursos do Fundeb. Talvez tenha sido mal colocada a expressão, mas é desse tipo de resposta que nós nos queixamos aqui, né? Que são respostas que não nos respondem, de fato, porque nós sabemos que a secretaria é responsável. Inclusive, o decreto 4 de 2021, que é de 11 de janeiro, ele deixa bem claro que é delegação do secretário, né? Assinatura de contratos, de convênios, de ordens de pagamento, e no, salvo engano, no artigo 4º desse mesmo decreto, diz que qualquer coisa feita por outra secretaria não tem valor. Certo? Então, assim, nós sabemos que essa resposta aqui, ela não é a resposta correta, né? Então, podemos aceitar que houve a redação não ficou boa, mas é desse tipo de queixa que nós falamos aqui quando colocamos, porque não responde o que nós queremos saber, não responde. Em relação a... Eu queria colocar também aqui ainda sobre a audiência pública. Eu fui buscar em relação à audiência 25 de outubro. Dia 13 de outubro, a Secretaria encaminhou para a Secretaria da Câmara, a Secretaria de Educação encaminhou o carimbo de recebido, é 13 de outubro, a solicitação do prédio da Câmara para a realização da audiência. Nós, vereadores, no grupo que nós temos para receber informações, recebemos essa informação de que haveria audiência às 10 horas da manhã do dia 25. Então, há de se convir também que, a essa altura, quem se programa com compromissos também já está comprometido e não tem como, nem sempre tem como. Então, essa colocação de que poucos vereadores se faziam presentes, isso tem acontecido muito porque as audiências têm sido feitas dessa forma. E aí eu não vou culpar a secretaria, não, porque eu vi que o pedido solicitando o prédio foi no dia 13, mas nós não tivemos sequer uma resposta se a Câmara cederia o prédio. E já recebemos, né? Ainda, o grupo ainda está aí, para quem não apagou, ainda está lá toda a documentação. Inclusive, eu solicitei o ofício no momento, porque não se dizia o que era audiência. Só dizer só, vai ter audiência hoje da educação. Pronto, eu solicitei que se encaminhasse para a gente saber qual era o conteúdo da audiência.
Né? É, em relação a isso, não é porque os vereadores não queiram participar. Nós precisamos também ser informados, inclusive a cobrança é aqui para a casa. Nós precisamos ser informados com tempo para nos programarmos, inclusive nos prepararmos com informações que subsidiem alguma intervenção. É esse o papel do vereador, é a obrigação dele. Mas eu tenho aqui, voltando para o transporte, eu tenho aqui o relatório que faz parte da prestação de contas encaminhada este ano, né, mas relativa a 2021. Eu tenho aqui um parecer, o parecer de acompanhamento e controle do Conselho do Fundeb. E aí nós temos aqui, nesse relatório, quando eles falam dos três maiores fornecedores do Fundeb, nós temos aqui um posto de combustível, né, num valor de R$ 151 mil. E ele cita aqui os empenhos, três empenhos específicos. E eu fui buscar essa informação, inclusive estou com eles aqui, todos impressos. São três empenhos que foram feitos no segundo semestre de 2021. Há outros que foram feitos no primeiro semestre, esse eu deixei porque eles não são citados aqui no relatório do Fundeb. Outros da educação. E aí eu fui em busca de todos para deixar bem detalhado o que era despesa com transporte administrativo que estava sendo pago, e esses aqui especificamente são empenhados e pagos com recursos do Fundeb. E um deles especificamente, o empenho 1754, ele foi empenhado no dia 22 de novembro, é o empenho global, ele foi empenhado no dia 22 de novembro e foi liquidado no valor de R$ 52 mil, três dias depois. A liquidação, para alguém que esteja nos acompanhando e não saiba do que se trata, é a comprovação de que a despesa foi feita. Então, nesse momento, aqui as notas fiscais, inclusive, são citadas. Trata-se de 9.552 litros de óleo diesel, de acordo com as notas, e 624 litros de gasolina. No mínimo, a despesa foi feita de forma incorreta, porque em três dias não era possível se utilizar essa quantidade de combustível. Então, a despesa foi mal formalizada. Eu quero considerar aqui, inclusive, que era despesa acumulada, que estava se abastecendo, e aí mostra também um descontrole sobre os combustíveis. E em três dias teve que se fazer o empenho, a liquidação e o pagamento, que foi realizado também em pouco tempo. Aí temos outro empenho aqui ainda, esse 23 de julho, no valor de R$ 45 mil, né? E ele foi empenhado em julho, 23 de julho, e foi pago em 13 de outubro. Aí eu tenho que dizer que não havia uma demanda represada entre 13 de outubro e 25 de novembro. Aliás, 22 de novembro, quando foi feito aquele outro empenho. Então, nós temos aí, eu perguntei inicialmente quem era responsável, né, pela administração desses recursos, porque quando nós nos aprofundamos nas prestações de contas, nós vemos muita coisa que, à primeira vista, né, pode ser interpretado como uma falta de planejamento ou como se alguém estivesse fazendo e a demanda chegando depois para que a secretaria resolva. Né? Então, a questão de planejamento, eu bato muito nisso, porque a gente desemboca em outra situação. Ao passo em que nós temos aí uma série de demandas a serem supridas, né? O município, apesar do prefeito, aí, vereador tenente, o que o prefeito disse aqui na abertura dos trabalhos do segundo semestre do ano passado, é que após fazer as contas, na realidade era o fechamento do relatório do terceiro bimestre, fez-se a conta que havia um déficit muito grande para atingir os 25% da educação ao final do exercício. Então, não era 8 milhões que tinha em caixa, guardado em algum lugar. Era 8 milhões que precisavam ser utilizados, inclusive de impostos, né, que é para compor os 25%. E o município não atingiu. De acordo com a prestação de contas encaminhada, o município gastou com a educação 21,11%.
5%. É uma diferença de mais de 5 milhões de reais. Então, demonstra que não houve um... E nós não estamos falando de 2 meses de gestão. Estamos falando de um exercício inteiro. E aí nós chegamos também no ponto em que temos aí uma série de demandas que ficaram claras com o retorno das aulas presenciais e que não dá para aceitar de pronto que foram demandas que surgiram por conta da volta das aulas, simplesmente. Porque, por exemplo, a creche Vovó Maria, ela funcionava num prédio precário. Eu estive lá também, desde a inauguração. É uma creche que inaugurou sem água encanada, só tinha água numa cisterna, a água só chegava até a cisterna. E a energia que botaram lá era um gato. A CELP foi lá e levou a instalação. Então, por aí a gente atira como foi feito. Agora, eu tenho comigo 2 boletins de ocorrência, um de 23 de janeiro e um de 25 de janeiro, de furtos na creche. Ou seja, a creche foi desativada, porque o administrativo estava funcionando lá, professores estavam dando expediente. Ela foi desativada, mas ela foi abandonada, porque em dois dias houve duas invasões no prédio e levaram portas, janelas, esquadrilha. Então, o que já estava ruim piorou, e eu entendo isso como uma negligência da gestão. Se não, não vou dizer da educação em si, mas da gestão como um todo, porque o que se alardeia por aí é que há um esquema de segurança, de vigilância. Isso aqui foi batido muito o ano passado, como se Belo Jardim estivesse fora do mapa da violência, porque criou-se uma secretaria. E nós sabemos, isso é um retrato que não é verdadeiro. E eu sei, quando a senhora coloca que eu fui secretário também, eu sei das dificuldades. Eu sei como é difícil administrar tantos quereres, né? Quantas pessoas passam pelaquela porta da secretaria para resolver o seu problema. De A a Z, de pequeno a grande. Existe isso, eu sei que não é fácil. Eu acredito que daqui para frente, mais problemas como esse vão ficar evidentes se a secretaria não tiver, de fato, autonomia para dizer como e quando vai gastar o dinheiro que comprou e precisa pagar, que o fornecedor do cadeado da escola que foi arrombada, ele precisa receber. Não é a secretária que tem que tirar o dinheiro do bolso e mandar lá comprar, e essa despesa nunca mais volta, não aparece mais. Então, para colocar, a senhora fez uma defesa excelente da sua gestão, e eu concordo, foi muito ética em relação a muitos assuntos, mas aqui eu tenho uma série de documentos que nem vai... Não vem mais nem ao caso citar também, mas os índices não foram atingidos a contento. Né? 25% da educação passou longe, se a gente for imaginar que desse montante, quase 20% disso não foi utilizado, de acordo com a prestação de contas que foi encaminhada para esta casa e para o Tribunal de Contas. Não sou eu que estou criando a coisa e nem foi alguém que veio trazer. É uma realidade. E de uma forma ou de outra, esse buraco vai aparecer em algum momento, porque vai faltar. Então, para finalizar aqui, senhor presidente, senhora secretária, quero ressaltar que é bom, esses momentos são bons, e quando a gente apresenta aqui as convocações, como já foi citado por quem me antecedeu, é porque nós estamos sendo demandados também, e esse é um papel do vereador, de trazer as demandas da população a esta casa, porque... Via de regra, e aí eu digo, quando nós fomos a primeira vez nessa gestão, na época éramos oposição, eu, vereador Tenente e vereador Edivaldo, fomos a primeira vez à Secretaria de Educação em busca de informação, fomos muito mal atendidos, muito mal recebidos e tratados como se não soubéssemos o que estávamos fazendo ali. Inclusive, a pessoa que nos atendeu na época, muito contra gosto, que ela não queria receber, e não foi a secretária de imediato, foi um auxiliar, disse que nós estávamos pedindo para ver as notas da merenda. E aí é outro assunto aqui do que eu falei, uma nota de R$300 mil, notas no valor de R$300 mil, da Transroca, que entregou a merenda aqui no dia 29 de março, Para isso aí tem foto no site da prefeitura, o prefeito postou em rede social.
e no dia 9 de abril não tinha emitido nota fiscal. Então, hipoteticamente, Belo Jardim recebeu 50 toneladas de alimentos sem nota fiscal. E dezembro fechou, eu estou aqui com empenho, liquidado sem pagamento. Transroca Comercial Limitada. Depois que nós fizemos a denúncia, aí começou uma confusão para lá, e até hoje, pelo menos até dezembro, fechou o ano com essa dívida lá. Inclusive, tem 710 mil devendo da educação de acordo com o balanço apresentado. Então, eu só quero dizer que lhe desejo, lhe conheço de muito tempo, não cheguei a ser seu aluno, mas quase, na Fabeja, mas lhe desejo boa sorte, sucesso na caminhada, porque eu sei que o sucesso desse não é pessoal, mas é bom para a cidade. Agora, eu não acredito que nesses moldes, nem a senhora, nem ninguém consiga fazer um trabalho bom, porque Marta, quando chegou aqui, foi apresentada como a oitava maravilha do mundo. E, embora não se diga oficialmente, mas nós sabemos como Marta saiu daqui. Né? Então, que não aconteça também, né, com a história de Carmen Peixoto. Né? Que isso não venha a acontecer, porque você não merece, por toda a história que construiu até aqui, passar por esse tipo de situação. Então, seja aquilo que o decreto está botando sob sua responsabilidade. Quando o prefeito publicou esse decreto, né, não foi na inocência, não. Ele está passando para os secretários todas as responsabilidades futuras sobre o que acontece em cada pasta. E aí não se dá muita divulgação a esse decreto. O decreto é publicado em 11 de janeiro, mas está lá, todo organizado. E depois disso, nós aprovamos uma lei que ainda reforçava o que o decreto já trazia. Então, é muito importante que isso seja salientado, porque é cobrado do secretário ou da secretária, mas só é justo se a secretaria e quem senta naquela cadeira de gestor tiver autonomia plena. E isso começa, né, pela criação de fato e de direito da personalidade jurídica do Fundo Municipal de Educação. Sem isso não funciona, porque no dia que o secretário não está para liberar o dinheiro, não sai o pagamento. Né, e começa-se a acumular coisas e mais coisas, e termina quem leva a culpa é quem senta na cadeira de secretário. Então, eu só queria colocar isso aqui, me estendi um pouquinho, mas são informações que foram possíveis colher em pouco tempo. A gente está analisando a prestação de contas e o portal da transparência, em pouco tempo a gente faz essas ligações. Então, fica claro, né, quando a gente analisa tudo que foi empenhado de combustível para outras secretarias e o que foi liquidado e pago, em relação à Secretaria de Educação, a gente pode até entender que a educação abasteceu outras secretarias, na realidade, e pagou pelo que não usou. Isso fica bem claro para mim, analisando como contador esses números. É isso que eu tenho só a acrescentar. Muito obrigado, senhor presidente. Ô Nilton, só para... Eu queria pedir permissão à Marta. Foi votado em duas votações no Senado e uma na... ou seja, que isentou os gestores do limite constitucional de 25%. Né? Ou seja, quem aplicou permite menos... Né? Não. O fato de isentar por conta é 2020, 2021. Né? Não tira, não elimina o fato de que não foi usado. No limite, né? O limite, né? Porque tinha alguns gestores, sabe Nilton, outrora, que faziam o seguinte, aplicava 28, 29%, né? Teve caso de aplicar até 27, o cara dizia um sucesso, né? E na prática a gente duvia esse sucesso todo, né? Ou seja, teve um caso interessante, né? Aquele o saudoso Sandoval Peixoto fazia parte da Secretaria de Educação como educador. Não sabia nem o óbito, sabia o óbito porque tomava café numa xícara. Com a palavra o vereador Sandro Edivaldo. Senhor presidente, boa noite. Boa noite, público que ora nos assiste, a imprensa que cobra a sessão. Boa noite, secretária Carmen Peixoto. Eu acredito que tem se falado muito nesta noite e ao longo dessas semanas relativo ao transporte estudantil. Nós temos visto aí várias cidades, inclusive, noticiando acidentes com transporte. E aí, eu, anotando algumas
as situações aqui, eu vejo que a secretária disse aqui que a diretoria de transporte da educação hoje não mais está ligada à Secretaria da Educação, e sim à gestão, assim como também ao prefeito. Mas, segundo suas palavras, a senhora tem bem estado alinhada, com a diretoria de transporte. Inclusive, fez citações aqui ao Tribunal de Contas, que é um órgão fiscalizador, também disse que tem um alinhamento constante com eles e até, às vezes, é orientada por eles em relação a algumas situações. Falou-se aqui do projeto de transporte que foi gerido pela gestão e pelo tribunal, que é o órgão fiscalizador, como eu já disse. E, depois disso, desse projeto, foi liberado as licitações, foram liberados algumas situações aí do transporte. Também, eu salientei aqui algumas palavras que a secretária sempre faz questão de frisar, quando diz que é preciso ter muito cuidado, ter muita prudência, que o transporte é algo delicado, cuidadoso, que se deve ter uma atenção muito especial. Também verifiquei aqui quando a secretária se referiu e foi indagada com relação à superlotação no transporte, disse que era uma falha da gestão. E aí eu queria lembrar a todos que nos escutam que superlotação, na verdade, não é uma falha. Ela é uma infração de trânsito que está previsto no Código de Trânsito com a penalidade grave e de 4 pontos na carteira, sem falar o dinheiro que se paga. E aí, com essa interação toda que a secretária disse que tinha com o Tribunal de Contas, acredito que também deva ter conhecimento de uma resolução que foi colocada agora há pouco, que diz o seguinte: o Tribunal de Contas regulamentou algumas medidas que deverão ser adotadas pelos estados e municípios de Pernambuco para garantir a segurança de transporte dos alunos das escolas públicas. Recomendou-se aos secretários de Educação do estado e de municípios e aos prefeitos das cidades que regulamente por lei municipal, observando inclusive as normas do Código de Trânsito brasileiro, normatizando as necessidades, inclusive, da idade de todos os veículos. Eles deverão ainda providenciar inspeção junto ao DETRAN de todos os veículos atualmente em operação no serviço de transporte escolar para verificação dos equipamentos obrigatórios de segurança, fiscalizar a execução dos serviços para assegurar o cumprimento das exigências relativas à segurança dos escolares e, inclusive, a eventuais contratos celebrados pela gestão. E aí, acredito eu que a nobre secretária, com essa interação com a diretoria de transporte, assim como o Tribunal de Contas, vai estar apta aí a nos responder. Tenho 2 perguntas relativas ao transporte e uma que é relativa ainda à educação. A primeira delas: qual seria o total da frota de veículos que transporta os estudantes de Belo Jardim? Eu acho que, quando falei, o senhor não conseguiu anotar. Nós temos frota própria com relação aos ônibus, são 26. 21 em funcionamento, 2 em manutenção e 3 encontramos já sucateados. Temos 34 ônibus locados, a partir do processo de licitação. Temos na Secretaria de Educação 4 carros pequenos que servem às obras, ao acompanhamento das obras e à parte pedagógica de acompanhamento nas escolas. Temos um caminhão fechado, um caminhãozinho, para fazer transporte de mobílias e de materiais escolares. E temos 4 Toyotas. Um que fica em Xucuru para atender os gestores na região e 3 que ficam aqui para transportar as demandas da merenda, de toda a logística, do que a Pronto. Gente faz nesse apoio. Eu tinha anotado alguns números aqui, mas não tantos. A segunda pergunta é justamente sobre essa frota no total. E aí eu torno a dizer que a senhora
com essa interação à diretoria e ao Tribunal de Contas, e eu acredito que, tendo ciência dessa resolução do Tribunal de Contas, também teve o devido cuidado de olhar veículos por veículo, placa por placa, inclusive a situação documental, de segurança, a idade dos veículos e etc. Eu quero acreditar, porque assim, tem algumas situações que eu já levantei, né, e é público isso, então eu já levantei, estou noticiando tanto ao Tribunal de Contas, assim como ao Ministério Público Estadual. Mas eu acredito que a senhora tenha também tido esse cuidado. Eu fui secretário de Segurança Pública na cidade de Lajedo e lá, quando à frente da pasta, eu tinha o cuidado necessário com tudo, porque, como já se foi dito aqui, quando a bomba explode, geralmente cai no colo do secretário, porque é a função do secretário é proteger, como um todo, a gestão e o prefeito. Então, eu acredito que a senhora tenha tido esse cuidado. Com certeza, veja, nós inclusive todos os ônibus foram vistoriados pelo DETRAN. Antes de começar, o diretor de transportes teve esse cuidado de levar, de fazer vistoria no DETRAN, até para atender essa demanda, como o senhor mesmo disse aí, que a gente tem essa demanda e parceria com o tribunal. É bem verdade que eu tenho escutado muito isso de Alvani, dos meninos que trabalham com isso, desde que a gente começou, que a gente aqui e acolá, olha, o tal ônibus teve um problema. As frotas foram vistoriadas, mas os ônibus estavam parados há 2 anos. E aí, naturalmente, o transporte parado, quando ele começa a rodar, ele apresenta algumas situações pontuais. Para isso, tanto a empresa que a gente contratou, como nossa frota própria, tem 2 carros que já ficam de sobreaviso para dar essa assistência. Mas nós temos tido esse cuidado e ele nunca é suficiente, porque é como eu repito, a gente lida com vidas, né, em todos os espaços da educação, seja dentro do ônibus, seja na escola, seja onde for. Então, a gente, todo o cuidado que tiver ainda é pouco, considerando que, se vocês observarem, quem vem acompanhando, eu sei, já 3, aqui na região, né, 3 acidentes aconteceram, alguns com vítimas fatais, e a gente fica muito angustiado, porque a gente sabe que acidente é isso. Pode acontecer com qualquer um, mas a gente que transporta o filho, né, a criança, a gente tem uma responsabilidade dobrada. Então, a gente segue tendo esses cuidados e até agradecendo as suas observações. Então, eu posso, com a resposta da senhora, eu posso ter a certeza, e o povo de Belo Jardim pode ter a certeza, sim, de que todos os veículos, né, estão dentro dos parâmetros exigidos pelo Tribunal de Contas, sim, e pelas regulamentações aí da do educação. DETRAN. E do DETRAN. Foram vistoriados pelo DETRAN. Pronto. Com certeza a senhora também vai receber uma cópia do ofício, né, que a gente encaminhou, ou estamos encaminhando para o Tribunal de Contas e para o Ministério Público, né, para que a senhora tenha ciência daquilo que a gente está falando aqui. A terceira pergunta é com relação à creche Mocinha Moura. Nós recebemos aqui a visita de uma mãe, de uma criancinha especial e que foi até a creche, né? E lá a creche tinha ocupação para 14 crianças. E a mãe verificou que se tinha 4 vagas. Dessas 4 vagas, ela manteve contato com um atendente. Esse atendente confirmou as 4 vagas e ligou automaticamente para uma suposta gestora, né, que não estava na creche no momento. E aí, eu não sei se desapercebidamente deixou o telefone no viva voz ou muito alto. E aí, quando o atendente disse à gestora que se tratava de uma mãe com uma criança especial, ela ouviu nitidamente, e aí a gente tomou ela por termo aqui, pegamos o vídeo, já encaminhamos para todos os órgãos necessários para que se tome a providência. Eu acredito que também tenha ido para a Secretaria da Educação. E aí, em alta voz, ela disse, quando soube que era uma criança especial, diga a ela que não temos vaga. Não temos vaga. E aí eu queria saber da senhora, se a senhora tomou ciência desse fato e quais as atitudes que foram tomadas. Já que se foi dito aqui, quando os vereadores perguntaram,
em relação a outra situação e a outra escola, é que poderia ter sido um momento que não teria o profissional ou que o profissional não estaria ali bem treinado ou adequado para atender. Eu sou funcionário público há mais de 28 anos. Sempre estive e sempre estarei disposto a tratar as pessoas com educação e dentro daquilo que manda a lei. Acredito eu que quando o funcionário é contratado, ele tem por obrigação tratar as pessoas decentemente. Acredito que não tenha vindo a senhora, né? Isso eu acredito. Então, eu gostaria que a senhora me respondesse isso. Eu recebi, inclusive, hoje o requerimento daqui dessa casa pelo senhor, solicitando, inclusive, acho que ou foi Rômulo, uma sindicância, né? Nesse sentido. E aí, veja, quando você me pergunta se eu tomei ciência, sim. Eu tomei ciência quando eu assisti no sábado um vídeo que o vereador Rômulo entrevistava a mãe. E aí, naquele momento, eu, após assistir o vídeo, eu fiz um contato com a gestora para saber o que de fato tinha acontecido. Porque esse não é o procedimento padrão, essa não é a sugestão que a gente tem na nossa, nenhuma das nossas instituições. Independente da criança ter alguma necessidade especial ou não, a gente precisa atender, é fato. Não é? E aí a gestora me relatou o seguinte, do dia que a mãe foi à escola, a gestora estava numa reunião conosco nas dependências da ação social, e ela pediu licença, saiu e foi atender essa ligação. Quem atendeu a mãe, segundo ela, foi o secretário da escola. E, naquele momento, a gestora e o secretário afirmam que a mãe solicitou uma vaga, mas não se colocou essa questão da criança ter uma necessidade especial. E aí ela disse que, naquele momento, explicou para ele que não havia mais, já havia 4 ou 5 crianças em fila de espera. A coordenadora de ensino está comigo e a gente vem acompanhando isso. E o rapaz perguntou para a mãe, a senhora vai me dar os dados da criança para a gente colocar aqui, junto aos demais, na fila de espera, para fazer a adequação devida. E a senhora se retirou, não deixou o nome da criança, não registrou na fila de espera. Para tanto, vereador, das 4 crianças que estavam na fila de espera naquele momento, que, diga-se de passagem, ela procurou a escola tardiamente, porque o período de matrícula foi dezembro e janeiro. A gente ampliou de matrícula por 2 vezes para evitar esse tipo de situação. Mas a gente entende. Só que aí, assim, precisa se ouvir os dois lados, não é? Porque não tem nenhum motivo para a gente deixar de acolher uma criança se a gente sabe que é obrigação. Naquele momento não tinha vaga. Hoje, por exemplo, a escola, a creche Mocinha Moura, tinha 4 crianças em fila de espera, não tem mais. Todas foram locadas, né? Então, acho que é bem importante, quando a sugestão da sindicância, a gente conversou lá com o nosso jurídico, e eu dou muito, muito valor, sabe, a isso, a essas perguntas, a essas situações, porque eu penso que com elas a gente aprende. Então, errar, a gente vai estar errando, não existe, eu sei disso, não existe formação para prefeito, formação para vereador, a gente vai aprendendo à medida que a gente vai trabalhando. Mas a gente também precisa ver essa questão. Tem sido muito pontual, nós temos sido muito bombardeados com vídeos, com denúncias, que muitas vezes tem sentido. Tem sentido. Ver e ir atrás. Esse é o acordo que a gente tem. Procurar saber para procurar resolver. Mas é preciso também a gente ouvir o outro lado, né? A gente recebeu hoje, por exemplo, 5 alunas da EREM, elas chegaram lá para falar com o pessoal do transporte para fazer uma queixa, que o motorista do ônibus, elas gravaram inclusive um vídeo, que o motorista do ônibus tinha colocado elas para fora e que elas tinham tido que ir para casa, na zona rural, a pé. Gravaram o vídeo e mandaram, e esse vídeo chegou nas minhas mãos. E aí, quando foi hoje, por acaso, elas foram lá para fazer a denúncia, eu as recebi, e aí comecei, 5 adolescentes, né? Comecei conversando e perguntando, mas vocês... O motorista parou o carro e botou vocês para fora. Que negócio danado é esse? Que a gente já fez reunião com o motorista, a gente já insistiu, já falou. Elas começaram conversando. E aí, no meio da conversa, dos relatos, a menina do problema, porque foi um problema com uma
E as colegas se sensibilizaram, né, e desceram juntos. Ela terminou dizendo assim: não, eu estava conversando, ele mandou eu me calar. Como ele não manda em mim, eu disse a ele que ele não calava. Ele disse: olha, se você continuar fazendo barulho, eu vou parar o ônibus para você descer. Ela olhou para ele e disse: pois pare, que eu não quero mais ir. E ele parou, ela desceu e as amigas solidárias desceram juntos. E é o que foi que ela fez, gravou um vídeo, colocou nas redes sociais que o motorista tinha colocado ela para fora. E aí a gente ouviu a conversa dela e eu disse para ela: filha, para a gente exigir direito, a gente também tem que respeito, a gente também tem que respeitar. Então, conversamos por mais de meia hora, a Alvani acolheu, a Abdoral, e depois elas saíram pedindo desculpas. E que tinha, ela até disse: olha, no outro dia ele foi lá pedir desculpas e gravou um vídeo para mostrar que estava me pedindo. Eu disse: você gravou um vídeo dizendo que ele tinha lhe posto para fora, então as coisas ficam mal resolvidas, né, quando caminham por aí. Então, é importante que vocês nos façam as denúncias, e é importante que também vocês... Recebeu a denúncia aqui? Ótimo. Procura lá na secretaria. Se não tiver tempo, peça um assessor. Olha, aconteceu tal coisa. É como foi colocado aqui no início, gente. Estar na Câmara, estar aqui num momento como esse é muito importante, porque é a oportunidade da gente também dizer o que é que a gente vive, o contexto que a gente está e dar as respostas. E aí, nem sempre a resposta é a melhor, é a que a gente, né, gostaria de ouvir. Mas é mais importante responder do que nada dizer, eu penso. Só para concluir, eu acho que a melhor ferramenta que se existe, né, e que se foi criada é justamente esta, é a sindicância, né, para que se possa ouvir ambas as partes e chegar a um objetivo comum, desde que se proteja a criança. Né. Nós estamos aqui na Câmara de Vereadores, os 15 vereadores, porque nós fomos eleitos pelo povo. Né. Nós fomos eleitos pelo povo para legislar, para defender, para ouvir, e para servir muitas vezes como elo de ligação entre o legislativo e o executivo. Nós não estamos aqui de forma alguma por indicação política. Então, nós estamos aqui simplesmente para isso, é para ouvir realmente as pessoas, e vamos levar isso ao pé da letra. Se for necessário irmos às secretarias, nós vamos. Mas, muitas vezes, o fato é tão claro que aí cabe, sim, uma denúncia direta ao Ministério Público, ao órgão que seja o fiscalizador no momento oportuno. Então, mas mesmo assim, eu desejo boa sorte à senhora, agradeço por nos responder, agradeço por estar aqui, e também nos colocamos à total disposição da senhora e de todos os secretários, né? O nosso gabinete está aberto aqui de segunda a sexta-feira, todos os gabinetes estão abertos, e o meu telefone ele não para de tocar, é 24 horas no ar. Então, eu agradeço e uma boa noite. Com a palavra, vereador Marcelino. Senhor presidente, senhores vereadores, quero aqui cumprimentar a secretária Carmen. Em nome dela, eu saúdo todos os funcionários da rede municipal, toda a secretaria do município. Eu queria fazer uma pergunta aqui sobre transporte. Quero também aqui parabenizar meu amigo Alvani, pelo trabalho que ele vem fazendo na secretaria. A gente sabe que não é fácil, né? O trabalho dele nesses transportes, já que ele tem um cuidado de fazer uma seleção desses profissionais motoristas, que não é fácil, sabe que ali vai vida, né? Eu recebo quase todos os dias, não sou eu, como todos os vereadores, a gente recebe diariamente denúncias de pessoas que votaram na gente mesmo, onde tem o telefone do vereador, e liga, e eu passo para o Alvani, e passo até o Aldo, às vezes, para ele, para que ele sinta também o peso daquele momento que a gente, o vereador, está passando, daquela família, né, de um aluno ter que ficar, porque o ônibus passou lotado, de o ônibus estar com problema, de o aluno chegar atrasado na escola. Então, professora Carmen, o que eu queria fazer a pergunta à senhora era sobre o seguinte, veja bem, se o município faz a sua parte, né, transportando todos os alunos da rede municipal, por que o governo do estado, já que o município é quem transporta esses alunos da rede estadual, do estado, por que, o que é que está acontecendo que o governo do estado não faz a sua parte em termos de condições, de repasse de dinheiro para o município, já que o município faz a sua parte?
Né? Aí é onde eu fico assim pensando. Quer dizer, a gente poderia dar até um conforto melhor às famílias, né, desses alunos. A gente poderia ter até ônibus, né, uma frota melhor de ônibus para que transportasse esses alunos. Então, por que que o município faz a sua parte de transportar os alunos da rede municipais e o Estado não faz a parte em termos do repasse, que a senhora mesmo acabou de falar aí, que o que manda é muito pouco? Pois bem, vereador, essa resposta fica difícil para a gente responder, assim, porque existe um termo, né, foi assinado um termo de convênio. O ano passado, na gestão já de Gilvandro, esse termo ele é renovado a cada 2 anos. Então, o ano passado, quando Gilvandro assumiu, ele assinou por 2021 e 2022. E nesse termo de convênio, é um termo de convênio de cooperação que diz que o município deve assumir e que o Estado vai repassar uma receita proporcional. Mas isso não tem acontecido. Inclusive, a gente tem um caso aqui do município de Pesqueira, que quando o gestor, o ano passado, assumiu e o secretário tomou informação dessa situação, eles romperam esse convênio. Gerou um desconforto muito grande, porque esse é um convênio que tem um cunho político. É aquele cunho de manter as boas relações, não é, entre o município e o governo. Só que o governo estadual, no momento, não tem, de fato, olhado com o detalhamento, a especificidade, o número de alunos. Eu estou, inclusive, me monitorando, preparando um relatório e com ofício para mandar para lá para pedir, mas eu só quero pedir quando eu tiver número exato de alunos, de despesas, para mostrar para eles que o que eles estão mandando não é suficiente. Até o final do ano, a gente tem que manter esse convênio. E aí, quando for em novembro, o prefeito vai decidir se a gente segue ou não. Mas a minha opinião, eu já disse a ele, é que não. Eu acho que cada órgão tem que dar conta do que é seu. Então, assim, imagine a gente responder por 2.000 e poucos alunos da rede estadual, em todos os sentidos. É alta a despesa, né? Então, se é um convênio, a gente encerra, se não está bom. Mas aí é uma decisão bem política. É muito mais política do que administrativa e pedagógica. Tá? Continue a discussão. Com a palavra o vereador Guilherme. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, demais vereadores. Boa noite a todo o público presente e ao que nos assiste pelos blogs, Se Liga, Agreste TV e nos escuta pela Rádio Bituri. Senhora secretária, eu gostaria de falar uma pergunta que, propriamente, essa pergunta não é minha. Essa pergunta é de uma mãe que me foi... chegou até a mim hoje à tarde. E, endossando a pergunta dela, se torna um pouco até pessoal minha também. Ela fez a pergunta se eu sabia se Belo Jardim hoje teria uma escola específica para pessoas que têm deficiência física, intelectual, ou qualquer outro tipo de deficiência. E eu não soube responder. Tá? Então, a pergunta é, Belo Jardim hoje existe essa escola? A senhora tem pretensões em colocar isso em prática para esse público? Né? E até porque eu tenho um irmão que é deficiente. Né? E ele, em outros tempos, ele já chegou a estudar aqui em Belo Jardim. Então, essa é a pergunta da mãe e eu queria que a senhora me respondesse. Guilherme, hoje nós temos no país, não é, a proposta da inclusão, que eu digo não é de hoje, mas hoje ela está totalmente em vigor, que nos diz que a criança ou o adolescente, o jovem estudante, ou até mesmo o adulto, ele nessa perspectiva da inclusão, ele não pode ser colocado numa escola. O ideal não é que a gente construa, oportunize uma escola, espaço físico, para receber todas as pessoas com deficiência e deixá-las lá isoladas. O ideal é que a gente receba na rede cada um dos estudantes, das pessoas que queiram estudar e que tenham necessidades, sejam acolhidos nas escolas e sejam lá incluídos junto com os demais, para que ele se perceba como ser humano igual, com uma necessidade específica.
Então, hoje, essa coisa de criar ou de ter uma escola, a gente falou no início sobre isso aqui com o vereador Lila, do CAE, que é um centro de atendimento, não é uma escola. Agora, a gente tem que trabalhar na perspectiva da inclusão, porque foi comprovado em estudos que, de fato, a pessoa com necessidade especial, ela evolui, ela tem condição de evoluir a partir da necessidade dela, mas ela evolui muito mais quando ela está interagindo com os demais. Não é? Então, por exemplo, quando eu fui gestora, aqui no Belo Jardim tem muitas pessoas. E hoje nós temos tido uma demanda de autistas incrível nas escolas. A gente se surpreende, porque até, tem pessoas adultas que chegam na fase de idade adulta e vai descobrir agora que é autista. O transtorno do, não é, do autista, ele tem várias fases, ele tem do leve ao muito grave. E são situações que a gente pode conviver na escola. Eu lembro que, quando eu estava na direção aqui do Diocesano, o Diocesano, enquanto escola de rede privada, aqui em Belo Jardim, era a única escola que recebia as crianças, acolhia e incluía nas salas de aula. E as escolas não querem, sabe por quê? Porque dá trabalho, custa alto, porque você tem que ter a professora, mas você tem que ter a auxiliar específica para ficar com aquela criança. E aí a rede privada nunca é. Eles negam a matrícula. E aí a gente não pode, hoje, pela questão da lei da inclusão, a gente não pode negar. Então, a tua pergunta é se a gente tem esse espaço em Belo Jardim. Não, a gente não tem nem deve ter. O que a gente tem que fazer é colocar nossas crianças de forma respeitosa dentro dos nossos espaços. Certo. Obrigado. Alguém deseja fazer uso da palavra? Pô, minha gente, Everaldo, aqui se trabalha, viu? Meia-noite, viu? Hoje é sexta-feira, viu? É, viu, Leandro? Não sou lá na finanças que trabalha lá, que trabalha também. Bom, o que a gente tem é agradecer a professora Carmen, e todo mundo sabe que Carmen é uma pessoa de conduta ilibada, né? De competente, técnica, né? E toda a sua equipe, a gente deseja boa sorte, né? E uma feliz Páscoa para todo mundo, né? Para todos. E vamos marcar a próxima reunião. Olha, ô Fernando, pelo amor de Deus, Fernando. A gente vai marcar a próxima reunião terça-feira. Bom dia a todos.